Fala família! Fala Brasil! Fala Tchotchó e região! Onde é que nós estamos? Nós estamos no estúdio novo do Parlatório Podcast. Ano novo, temporada nova e nada melhor, nada menos merecido do que um estúdio novo pro Parlatório Podcast, a nave espacial do Parlatório. Vamos bater um salve de palmas aqui, ó. Do Parlatório, que nós estamos com a área nova. Já gravaremos um vídeo explorando o nosso estúdio por completo, mas hoje vamos dar início à aventura de número 56 do Parlatório. Me apresentando rapidamente, sei de casa, já conhece, eu sou o Paulo, sou o piloto dessa nave espacial que é o Parlatório. Ao fundo tem aquele cara que está sempre presente com a gente, que é o Gui Esteves, nosso produtor, né? O cara da luz, da câmera, da captação de áudio. Inclusive, gente, eu tenho a liberdade, eu tomo a liberdade de falar com vocês. Estamos no estúdio novo, ainda acertando alguns ajustes e, na humildade, na tranquilidade, eu falo com vocês. Possibilidade de melhorar aí, fala com a gente, qualquer coisa que dá para acertar no áudio, na imagem, iluminação. Fala abertamente que a gente está aqui para promover conteúdo, entretenimento e entrevistas de qualidade para enriquecer sua vida em todos os aspectos. Sem mais delongas, o episódio de hoje é um episódio riquíssimo em conceitos ligados à saúde, treino, alimentação. Vamos falar também sobre medicações, mitos e verdades que, né, tem a ver com todos esses universos. E claro, não podemos deixar de embarcar na trajetória pessoal e profissional dessa fera que está aqui hoje presente no episódio 56, que é, sem dúvida, uma pessoa de sucesso aqui da nossa cidade. Ó, já tô colocando aqui, logo falando. É o Jorge Fael. Eu te chamo de Jorge ou te chamo de Fael? Jorge. Mas pode chamar também de Jorge Fael também, tá? Como é que você tá, meu amigo? Satisfação, meu jovem, estar aqui. Bom demais. Cansado, mas vamos botar pra quebrar. Vamos falar também por que do cansaço. Você tá trabalhando muito. É um cara que tá com a agenda não, lotada. Janeiro é a o recorde, época, né? Não, janeiro é a época do desesperado, né? Projeto Verão? É a hora de você fazer o pé de meia. Se não ficar rico em janeiro, não fica rico em outra hora. Não nesse nicho que eu trabalho. Entendi. Janeiro. Entendi. É o mês. Caralho, vamos saber. O desespero, sim, é a época onde é que, teoricamente, onde é que você vai fazer as jogadas de marketing, jogadas comerciais, saber projeções. Saber jogar também, saber jogar. Tem que saber jogar. Saber jogar não ganha grana. Show. Ô, Jorge, e te agradecer, né? Pela sua presença aqui hoje, nosso parlatório, mais um papo que eu tenho certeza que vai ser enriquecedor para o nosso público. Eu, deixar claro, sou um cara leigo, as perguntas que eu senti liberdade para fazer aqui eu vou te fazer, não sou um entendedor, vou perguntar até sobre como eu posso melhorar a minha performance, vou fazer uma consulta gratuita aqui com o Jorge Fael. Não, curioso que isso aí todo mundo aproveita. Então, aproveita, né? Não, você não. A pessoa me veja, aproveita. Vou fazer uma consulta aqui entrevistando o cara. Mas, enfim, eu fico lisonjeado pela confiança e, poxa, por que não? Vambora, faz. É isso, show de bola. Amanhã, gente, a gente já tá soltando um corte bombástico dessa entrevista de hoje aqui, beleza? Amanhã tá na mão até meio-dia. Lembrando que esse episódio amanhã também vai estar postado no Spotify. Às vezes você não tem como assistir, né, no YouTube. Tá ocupado, tá arrumando casa, tá viajando, ouça-nos pelo Spotify, beleza? E vou pedir licença pra Jorge aqui pra fazer nossos merchans, né? Porque sem eles a gente não segura. Não tem como viver sem merchandising. Eles são quem faz acontecer, além de vocês, do público, claro, do Parlatório. Ah, detalhe, 50 likes, tá? Meta de 50 likes nessa live aqui, pra gente bater, cada vez traçando metas maiores. Você que tá nos assistindo, clica pra curtir esse vídeo, compartilhe esse vídeo com o pessoal da sua família, dos seus amigos, dos grupos de WhatsApp. E se inscreva no canal, né, velho? Quem tá assistindo até agora, não se inscrever no canal, o dedo apodrece e cai. É isso mesmo. Passando rapidamente pelos nossos patrocinadores, família. Primeiro deles, muito orgulho e satisfação de anunciar o melhor chopp da região. Cervejaria Platônica, família. Mais de 6 tipos de chopps diferentes para atender você, sua família, seus amigos, né? Num ambiente super bem localizado e preparado para receber você e seus amigos, sua família. Como eu disse, pessoal do trabalho, né? Leva eles para fazer um happy hour lá. Onde é que eles estão? Onde é que a Platônica está? Avenida Sidônio Ottoni, número 1649, ao lado ali do Tietec do São Jacinto, a referência que a gente dá. Corre para lá e desfruta de todos os prazeres que a Platônica pode te proporcionar. Os melhores tiragossos, o chopp, como eu disse, 6 tipos diferentes e muito mais. Beleza, família? Passando para o nosso próximo parceiro, apoiador, patrocinador, eu apresento para vocês a APNM, a maior associação dos praças do interior de Minas Gerais. Você que é policial militar, bombeiro militar,
policial civil, policial penal, agente socioeducativo, seja um associado da APNM para poder contar com a melhor assessoria jurídica 100% especializada para o seu caso, convênios com instituições de lazer e entretenimento, representação em demandas políticas e sociais que envolvam a sua classe e muito mais. Entre em contato com a PNM, converse lá com o Sargento Bremer, que é nosso apoiador aqui do parlatório também, confiou na potência que a gente tem para divulgar sua marca. Chame-os pelo número 3523-5003, procure pelo Sargento Bremer, beleza? Terceiro recado, família, a Rima Engenharia. Mais do que erguer estruturas, a Rima constrói o seu sonho. Você pode contar com a Rima para fazer diversos empreendimentos, né, relacionados ao mundo da construção, da engenharia. Entre eles, construções, reformas, ampliações de casas e pontos comerciais, laudos técnicos, perícias, financiamentos pela Caixa e muito mais. Entre em contato pelo número 988-34-0054. Procure pelo Alaor Soares, responsável pela Arrima Engenharia. Mais que erguer estruturas, Arrima constrói o seu sonho. Quarto recado, aqui o palatório está cheio de recado, graças a Deus. Quarto recado. Padaria Nova Delícia, a padaria dos seus sonhos. Gilson da padaria, o Gilson Delícia, já esteve aqui no palatório e é uma das pessoas que confiou no nosso potencial para divulgar a sua marca aqui da padaria Nova Delícia. Lá você vai encontrar os melhores quitutes, doces e salgados, além, é claro, do melhor pãozinho de sal da cidade que sai toda hora. Isso é impressionante. Onde é que eles estão? Na Avenida Getúlio Vargas, na esquina da calçada da UPA. Não tem erro, sei que você sabe onde é. 3522-6488. Vai lá na padaria Nova Delícia e experimente a rosquinha do Gilson. Ele deu a liberdade que a gente pode chegar e falar isso. Vai lá na padaria Nova Delícia, beleza, família? Padaria dos seus sonhos. Quinto e último recado, né? Para tudo, que o parlatório está uniformizado. A CAF Uniformes é uma das empresas parceiras dessa nave espacial que é o parlatório. A CAF veste suas conquistas com elegância, conforto e modernidade. Lá você vai encontrar uniformes profissionais, sociais e esportivos. Design inovador e tecidos de altíssima qualidade. Procure a CAF para condições especiais. 3641-4000, Avenida Júlio Rodrigues, Rua do Fórum, lá no bairro Marajoara, não tem erro. Essa é a CAF Uniformes. Show, família, recados passados. Vamos começar de fato nosso papo aqui. Pau na máquina, como a gente diz, né? Bora. Começar de fato. Ô, Jorge, primeira coisa que eu queria te falar, né? Não sei se, nem se eu falei isso durante a live ou se foi em off, mas vou falar aqui. É um prazer estar te conhecendo pessoalmente. Eu não, a gente só conversava ali, né? Instagram, direct, WhatsApp, a gente não teve vontade de conversar. Então a gente tá tendo essa chance aqui agora. Vou aproveitar, como eu disse, para tirar várias dúvidas. Primeira delas, né? O parlatório é muito ligado com o Tchotchó. A gente é muito focado em Toflotone. A gente tem um apreço muito grande por fazer essa cidade bombar no melhor sentido possível. E com base nisso eu te pergunto, né? Qual que é a sua ligação com o Teoflotone? Você é da cidade? Se não é, o que que te trouxe para cá? Fica à vontade para falar. É bem comum quando eu recebo nos atendimentos, né, as pessoas de fora e tal, os pacientes de cidades vizinhas e tal, que eu acabo atendendo pacientes aqui ao redor. Tem também, né? É. Uhum. E pelo fato do meu trabalho, eu digo muito mais meu trabalho do que eu mesmo. Meu trabalho, falar muito mais do que eu mesmo, eu acho que eu sou conhecido muito mais pelo meu trabalho do que eu, pela minha pessoa. Uhum. Então a galera fala assim, não, mas você é de onde? Né? É muito comum, porque o cara pensa que eu não sou daqui. Uhum. Não, deve ser daqui. Você é filho de quem? É, porque os caras. Aqui a gente tem essa cultura, né? Acho que aqui não, a cidade pequena no geral tem a cultura, né? Você é filho de quem? Você é de qual família? Tem mesmo. Mas então, eu com muito orgulho, eu fui nascido, criado, estudei em TO. As minhas formações foram todas construídas aqui. Minha formação enquanto também profissional nas empresas de TO. E eu com maior orgulho eu falo que eu sou teofotonista. Não, assim, até quando eu vou levar meus trabalhos como treinador, como atleta, às vezes, né, galera de Belo Horizonte, aí eu encontro com outras pessoas do Brasil, falam, não, cidade de BH, não, eu sou de Teoflotone. Faz questão, João. Não, tô falando porque você fala que você valoriza muito Teoflotone. Eu tenho testemunhas para isso, eu sempre falo. Eu gosto muito da Teoflotone, porque a Teoflotone me deu tudo, me deu respeito, me deu trabalho, me deu reconhecimento profissional, me deu assim, muito respeito a mim como pessoa também, então
Você se criou bastante na cidade, né? Você criou muito esse vínculo, essa ligação. Completamente. E a questão profissional, né? Que a gente tem uma pegada muito profissional aqui. Sim. Você considera que, mesmo que você tenha intenções de expandir, o público, vamos dizer assim, a fortaleza maior do público é tchó-tchó? Tá, é tchó-tchó mesmo? Ó, eu já, como estratégia de mercado, eu já atendi tchó-tchó quase tudo, sabe? Então, para mim, continuar focando de uma estratégia de mercado só em tchó-tchó pode ser um suicídio futuramente. Entendi. Então, sim, aqui me contemplou muita renda, muito atendimento, muita projeção a nível estadual, a nível nacional, até atendimentos fora. Porém, se eu basear todas as minhas estratégias somente no clube de TO, uma hora ou outra eu vou saturar e vou me tornar obsoleto, como qualquer outro profissional se tornará um dia. E então, não, hoje não mais. Não, tchó-tchó não é a minha visão mais de trabalho. Atendo sim, mas eu estou na minha menor agenda dedicada a tchó-tchó. De todos os anos que eu já trabalhei. Eu já cheguei a atender 7 dias da semana, finais de semana, feriados, domingos, com agenda cheia o dia todo. Eu não fiz isso por carência de demanda de atendimento, e sim, porque se eu estabelecer todas as minhas jogadas, digamos, de atendimento somente dedicado a uma região, ou uma hora ou outra eu me tornarei obsoleto e uma hora ou outra eu não terei mais renda. Eu gostei, achei sincero e pertinente suas colocações. Mas repito, já atendi tchó-tchó inteiro, né? Eu brinco com a minha noiva, né? Eu falo, não, fulano ali eu já atendi. Eu falo, não, fulano eu já atendi. Não, mas Beltrano conheço porque atendi tal época, sabe? E muito comum, o cara chega na consulta pra consultar, é uma satisfação conhecer. Não, você me atendeu em 2016. Eu não lembro mais. Caralho! Não, isso é direto. Então, assim, obviamente, o mercado vai se saturar. Uhum. E não só isso. Com o crescimento, há uma tendência do meu ticket médio ter que aumentar. Meu ticket médio aumentando, eu vou basear as minhas jogadas de mercado para tchó-tchó, para o PIB de tchó-tchó, para a capacidade de renda do morador de tchó-tchó, sendo que eu posso ter, trabalhar. Escalar. Sim, eu escalar meu negócio, atender, por exemplo, um público de São Paulo, Rio de Janeiro, cuja o valor de consulta é muito maior e a capacidade de pagar uma consulta é muito maior. Entendi. Então, não entenda como uma questão que eu não sou grato a tchó-tchó e meus pacientes. Não, deu para pegar a visão. Só é uma jogada puramente comercial. E você não tem problema em assumir e admitir nenhuma, sua visão? Nenhuma. Perfeito. Adoro o público tchó-tchó, tem todo carinho por isso, foi muito feliz, fez muitos resultados, fiz muitas pessoas felizes, né, com o meu trabalho, através do meu trabalho. Porém, tu tem um... Não, claro. Continuarei atendendo, mas com um prazo muito curto. Tá esclarecido. Deixa eu te falar, pelo que você diz aí, né, demonstra um certo tempo já de atendimento. Uhum. Não tô te chamando de velho, não, mas já chamando, né? Sim. Já tem um certo tempo de atendimento. Experiente. Calvo, né? Também, ó. Experiente. Já foi, vai me bater aqui. Chamando de calvo. Ó, escuta. Com base nisso, então dá para entender que tem uma trajetória aí, mas sim, vamos voltar no tempo. O Jorge ali, novo, menino, garotão, ali mesmo. Início da vida, né? Começando a vida ali, já era ligado de alguma forma com o mundo da ou prática de esporte ou atividade física mais ligada à academia? Uhum. Ou era aquela questão estética que o cara jovem, às vezes tem aqueles trem assim, né, velho? Eu quero ficar bombado, porque eu tô novo, quero ficar o mais rápido possível. Sempre tem, cara, sempre tem. Sempre tem, né? Fala um pouco disso, sempre. Esse começo aí, com essa ligação com a atividade física, à vontade. Eu costumo dizer que todo bom profissional, ele em algum ponto é obcecado. Ou em todos que liga a profissão dele. Eu sou... Quem convive comigo sabe, eu sou completamente obcecado pelo que eu faço, entende? Eu fico feliz, comentei com a minha noiva hoje, nossa, eu fico tão feliz quando eu faço dieta, sabe? Assim, eu fico feliz também de comer uma pizza, mas eu fico tão feliz de fazer dieta, sabe? Entendi. Eu fico feliz em treinar adequadamente. Não é uma coisa que você faz com dor, com incômodo? É um comportamento obsessivo, enquanto eu não tiver esse comportamento, certamente eu vou estar doente. Certamente eu vou estar depressivo, certamente... Então, assim... É muito mais do que parte. Tem nada a ver com muito paixão, não, tá? É obsessão, é um sentimento diferenciado. É uma relação muito diferente do que propriamente gostar, né? Mas você sobre o Jorginho, né? O Jorginho foi o seguinte. O Jorginho nasceu de uma dor. Eu era gordinho, né? Sei. Sim, mas é uma genética de gordinho, né? E tendo essa genética, eu sempre me achei feio. Desde novinho, sempre me achei feio.
Parece escroto, falar, não, me achava, mas chafa, me achava feia e pronto, ponto final. Eu me achava, minha mãe falava que eu era bonito, minha tia falava que eu era bonito, minha avó falava que eu era bonito. Porque um menino gordo, todo mundo fala que ele é bonito, né? Então, pra dar aquela... Não, nenhum menino gordo vai falar que a tia vai adorar, a avó vai adorar. Ah, entendi. Ó, é, né? Fofo, né? Bochechudo. É, né? Tá. Então, assim, tranquilo até então. Mas eu já me achava feio. Desde novo, eu olhava a minha imagem no espelho, aquela. Eu olhava a minha barriguinha, tá, sabe? Ninguém falou que eu era feio. Eu me achava feio. Uhum. Então, quando eu fiz quando eu atingi a idade da pré-adolescência e tudo mais, uhum. Ressaltando um pré-adolescente pobre, eu não tinha dinheiro para pagar academia nem nada, eu comecei a me interessar por me cuidar. Não sabia como, completamente ignorante, né? Novinho, não tinha informação da família. Porque hoje a galera tá meio no YouTube. Então você acessa o YouTube, você tem informação. Dá um Google, tem informação. Aquela época, meu amigo, você tava no mato. De que época que nós estamos falando aí, exato? Assim, eu sou de 88, né? Então assim, pô, vamos demorar 2000 e pouquinho. 2001, 2002. Pô, nós estamos falando de uma época sem YouTube. YouTube veio o quê? 2010, 12, 11? Pra ficar mais popular, Então, assim, você só conseguia ter acesso a alguma informação e ruim. É. 2013, pra lá, ali, ruim pra cacete. Ruim pra cacete, aquela coisa horrorosa. Os caras não sabiam conversar. Então, assim, eu muito pobre, novinho. Meu avô fez a proposta, meu filho, meu avô é o original, né? O Jorge foi original, eu sou o derivado. Deixa eu falar. Aí meu avô falou assim, vou te levar pra academia. Porque ele me levava pra fazer caminhada com ele. Eu gostava muito, né? Gostava demais. Caminhadinha ali. Isso, aí ele me levou pra academia. Quando ele me levou, isso é uma história totalmente verídica, né? Ele me levou pra academia, chegou lá, ele pagou a academia. Eu lembro do preço da academia, custava 30 reais. Na época, 30 reais era um dinheiro, né? Uhum. Eu entrei na academia e fiquei vislumbrado. Eu lembro da música que tocava. Até hoje eu lembro, porque tocava todos os dias também a mesma música. Eu entrei... Você lembra que música que é? Final Countdown. It's the final countdown. É, essa aí mesmo. Tocava todo dia. Aí, então... Você ficou maluco, velho, quando você viu os equipamentos, essas coisas assim? Quando você viu a galera treinando? Não, é uma coisa realmente de uma ligação, cara. Nós estamos falando de 13 para 14. Eu faltava uma semana para fazer 14 anos de idade. Foi em agosto, né, de 2002. Aí eu entrei, vi a academia, aquele maquinário todo e tal. E na primeira semana, o meu avô pagou pra eu ir 3 vezes na semana, né? Pô, 3 vezes na semana tá bom, né? Mas aí eu, obviamente, fui 5 vezes na semana, porque eu já era louco desde aquela época. E... Mas na cara de pau, chegava lá, sim, vou entrar mesmo. Eu queria treinar, porra. Uhum. Aí o primeiro dia eu treinei 5 horas. Treinei 5 horas, sem parar. Eu fiz todos os equipamentos da academia, eu usei. Já valeu a mensalidade do primeiro dia. Né? Aí foi o segundo dia 5 horas, o terceiro dia umas 5 horas. Foi assim, eu me lembro que foi assim. Quando chegou na sexta-feira, o dono da academia me parou e falou, você pagou só para vir 3 vezes na semana. Eu peguei e falei, não, que semana que vem eu vou poupar de vir. Não, outra semana eu fui 5 vezes de novo. Eu não me lembro como é que foi a coisa, mas eu era novinho, acho que eles abriram meio que, cara, o cara deixa é novinho. Deixa aí, mano. Não me cobraram não, mas enfim. Ainda gordinho, né? Ainda... Dessa época eu já tinha dado uma espichada, mas ainda barrigudinho. Entendi. Uhum. Ou seja, eu já comecei, óbvio que você não traça obsessivo. Sim. Vai falar que o menino vai passar 5 horas dentro da academia a semana inteira. Não é normal, vai... não. Não é normal. É. Daí então, cara, foi só crescendo. E aí chegou a época de fazer faculdade. E que eu queria para falar. Eu tinha muita afinidade por química, por biologia. É um cara mais das exatas, sério, um pouquinho mais exatas. Eu sempre fui dessa área de biologia química. Entendi. Sempre gostei de biologia e química. Sim, sem biologia e química. Uhum. Aí, cara, o que eu vou fazer? Pô, bicho, eu tive um professor no segundo grau que ele era muito bom em química, né? Aí eu falei, cara, vou ser igual esse cara. Ele era farmacêutico. Se você quiser, você fala o nome da galera aí. Você... Chama Cássio, né? Ele é até um profissional conhecido aqui em Itafotão, que trabalha numa rede... Conhecido? Então ele é conhecido. Uhum. Ele sabe, né, que eu fiz no farmácia por causa dele. Ele sabe disso? Ele tá ciente disso? Sabe. Nós temos uma história muito interessante. Ele me deu aula no primeiro grau, no segundo grau. Aí eu falei, vou fazer faculdade de farmácia. Muito pobre, não tinha condição de fazer faculdade. Aí eu falei com a minha mãe assim, mãe, eu vou fazer farmácia. Aí o preço na época da faculdade, acho que era R$ 800.
Moço, mas na época. Na época já era muito caro. É até desproporcional, porque se for olhar as faculdades, hoje é mais barato, né? É. Minha mãe falou assim, ó. Eu não sei como é que eu vou pagar, não, mas o dinheiro aqui da matrícula eu tenho. Aí eu entrei no curso de farmácia. Aí o que, que tem a ver isso com o mundo fitness? Nada, tinha nada a ver. Mas até então eu não sabia qual era certinho, qual seria, digamos assim, né? Pô, qual a minha vocação? Acho que ninguém sabe, né, Caio? Né? O cara sabe depois. Muito novo também para ficar, para determinar também, né? A gente é muito... A minha mãe falou assim comigo, eu não sei como é que eu vou pagar, não. E aí, moço? E a gente realmente era muito pobre, cara. Apesar do meu avô tinha muitas condições, mas minha família provavelmente muito pobre. Entendi, o núcleo mais próximo da núcleo família. Núcleo duro da família, pobre. Ah. Pai e mãe, pobre. Entendi. Aí, cara, quando deu o segundo mês, pro terceiro mês, mãe foi pagando com muita dificuldade. A própria faculdade me deu um emprego, sabe? Então eu consegui pagar a faculdade através do meu emprego. Eu trabalhei os 4 anos da faculdade através do meu emprego. Minha mãe pagava outro pedacinho que restou. Mas um emprego relacionado à facu? Como que foi esse emprego? Eu trabalhava na área já. Em farmácia. Aí eu agarrei aquilo com o maior esforço, né? Fui... Recebi prêmio de melhor aluno, né? Era representante de turma. Então sempre eu entrei ali e destaquei o máximo que eu conseguiria. De um adolescente totalmente deturpado, né? Eu era um adolescente totalmente deturpado. Deturpado é uma palavra boa. Louco, né? Louco. Só queria saber de farra, pá. Quando eu entrei... Você teve esse momento de ser o cara da farra? Você teve esse momento da curtição? Tem Como é que foi? Até quanto tempo ficou acontecendo a curtição e a disciplina pra treinar? Até quando eu entrei na faculdade. Aí quando eu entrei na... Mas assim... Foi muito pouco, eu não gostava da curtição, não. Eu gostava de me cuidar, sempre gostei, porque a curtição acabava com o meu shape, acabava com o meu físico. Entendi. Ah, pô, eu sou feliz ali e tal, mas acaba com o meu Se físico. Se for pra custar o shape, era melhor vai... ter o shape. Entendi. Mas assim, mas eu não tô sabia. Eu tô querendo entrar na mente mesmo, entender a mente do Eu não jogo. Sabia fazer com equilíbrio, né? A parada, entendeu? Não, mas aí eu entrei na faculdade, eu não tinha academia, não tinha mais nada. Eu fazia academia, eu fazia faculdade. Então eu tive que parar de fazer academia, né? E tal. Aí Chegou a parar mesmo? Parei. Parei dois. Deve ter morrido por dentro, né? Né? Mas aí eu entrei em estado obsessivo, troquei a academia pela faculdade. Foi só uma troca. Entendi, entendi. Canalizou. Mas fiquei muito triste, porque eu fiquei gordo de novo. Ficou? É, eu fiquei gordo de novo. Aí fiz a faculdade, né? Tive muita, muita ajuda da família, né? Da minha mãe, do meu pai, do meu avô e tal. E a minha própria ajuda, eu consegui formar. E depois que eu consegui formar, essa história é muito curiosa. Consegui. Posso interromper um segundo? Aqui a gente tem liberdade. Pode? Gente, tem liberdade de falar. Eu acho que está quente. Vocês acham que está quente também? Que a gente coloca o ventilador no máximo. Que Gui, se sair ruído, não tem problema. Vamos, não. Depois, vamos fazer os testes. Nós estamos no início do Não, deixa eu suar. Aí. Eu estou suando também. Não, deixa eu suar. Vamos ajustar. E pessoal de casa, qualquer ajuste que vocês quiserem aconselhar, sintam-se à vontade. Tá? A gente está acertando as coisas. Estúdio novo, gente. Tudo novo, a gente tem que... acertar. Não, mas eu não sou... Desculpa te interromper. Eu não sou padrão, não. Eu transpiro até no ar-condicionado. Ah, é? É, não sou. A patroa tá aqui, a patroa confirma. Qualquer coisa, eu chamo ela pra ela aparecer aí também depois aí. Mas pode colocar. Pode chamar? Cara, te interrompi. Foi mal. Continua aí onde você tava. Onde é que eu tava? Fudeu. Você tava falando que... Você, foi. Depois da faculdade. Aí, dei a pausa da faculdade. Ah, não. Aí a história curiosa é seguinte, formei, né, cara? Pô, velho, recebi maior homenagem e tal, melhor aluno e tal. Fudido, né? Acaba de formar, você tá fudido. O cara acha que tá bom, ele tá fudido mais ainda. Direito agora... assim também, direito assim. Não, qualquer faculdade, aquela forma, ele tá mais fudido que ele tava na faculdade. Oficialmente desempregado. Não, é. Agora você passa de estudante pra desempregar. É. Fudeu. Tá, mas aí, cara, eu já tinha 3 propostas de emprego. Assim, antes de formar, porque quando eu tava na faculdade, eu criei muito network. Uhum. Então o pessoal, não, meus próprios professores, não, Jorge é um bom aluno, Jorge, né? Eu já tinha isso já de mentalidade. Pô, se eu destacar aqui na faculdade, certamente meus próprios professores vão me respeitar e vão me recomendar. Uhum. Sabe? Aí, não é nenhuma mentira, né? Se acertou, então, sabe? Tipo assim, eu formei hoje, no outro dia já estava empregado. Aí começa a obsessão de novo pela musculação. Eu já tinha voltado a treinar nessa época, mas voltou a obsessão. Meu sonho era comprar um pó de whey protein, nunca tive dinheiro. O whey protein já custava R$100 na época. Ou próximo de R$100. E não era tão popularizado igual é hoje, né? Acho que hoje, por ser mais popularizado, a gente acha mais em conta. Não. Era mais barato, então, né? Não, proporcionalmente era mais caro. Se você for avaliar as condições aí, né? De correção monetária e tal. Ah, tá, né? Entendi. Era mais caro. Sim. Mas eu tinha um sonho de comprar o whey protein. Eu olhava pra ele e falava, no dia que eu comprar esse pote, eu vou ficar fortaço. Eu tinha essa impressão, né?
Então, quando eu ganhei meu primeiro salário, a primeira coisa que eu comprei foi um pó de whey protein. E 10 cuecas, minha cueca era furada. Era tudo furada. Eu era muito pobre, não tinha cueca. Não dá pra saber se ele tá falando sério. Não, tá era vendo? Sério, isso aconteceu sério. Comprei 10 cuecas. Eu lembro até hoje a mão do cara que eu comprei as cuecas. Acabei comprando, não usando, porque eu não uso cueca. Aí fodeu. Tô pronto. Então, beleza. Vesti à toa. Mas eu queria ter cueca, não era furada. Aí você teve o primeiro salário ali, fez principalmente o investimento no whey protein. O que, que você achou do resultado ali? Ah, investi no whey protein e vi que não era whey protein. Você não é da época do animal mega-tech? Não, sim, é. Sou. O que eu falei? Porque não vai sair no áudio aqui, né? Animal Mega Pack? Se eu sou da época, sou. O que é? Animal Pack, na verdade. Animal o Mega Pack. Aí deve ser algum derivado. O Animal Pack ele era um suplemento que ele vinha assim, 11 comprimidos. Mas basicamente era vitamina. Só, sabe? Fazia o cara dar uns peitos fedendo. Mas não. Muito placebo, né? Placebão. Mas o cara tomava aqueles monte de comprimido e falava, agora eu vou ficar forte. Então, né? Uhum. O placebo é forte, né? O que você mentaliza, certamente tem a possibilidade de acontecer mais, né? Isso é efeito de somatização. Somatização, se você falar que. Não, entendi. É, se eu vou tomar aqui que vou ficar mais forte, ficou, né? E é provado que isso existe mesmo, né, velho? Um pouco disso aí. Totalmente, foi... totalmente. É, minha noiva fala assim, se ela tomar. Não, aqui tá escrito aqui que vou sentir isso, ela senta exatamente aqui lá. Caralho, véio. É. Aí eu mando ela tomar, toma aí, o que, que é isso? Não, toma aí, moço. Você vai sentir tal coisa aí, boa. Eu falo a boa, né? Não falo a ruim. Claro, né? Aí pronto, é só sentar boa. mas foi isso. Aí eu comprei o pó de whey protein, comecei a treinar, tal. E trabalhando numa farmácia ao mesmo tempo? Trabalhando na farmácia. Já trabalhando numa farmácia? Isso, trabalhando na farmácia. Muitas experiências boas, muitas experiências positivas, negativas que você tirou desse tempo na farmácia. Você quer falar com a farmácia? Fica à vontade aí pra você relatar. Ah, tranquilo, cara. Não, eu passei por umas 3 farmácias até parar na que eu mais trabalhei. Uhum. Já, até porque rolava... Proposta melhor, isso aí ali, né? Claro, e tem que, você tem que se valorizar. Virou leilão, quem dá mais pega, né? É. Aí eu parei na Indiana, né? Fui contratado, aí, assim, experiência maravilhosa, cara. Foi o que me transformou, certamente, trabalhar o período que eu trabalhei na faculdade, sim, onde é que eu tive noção de, poxa, como é que eu me comporto aqui? Como é que eu me comporto num local assim? Poxa, né? Porque tem essa dificuldade. Você até, poxa, você é 18 anos, você pensa, você é homem. Você não é homem, você é criança, né? Então, eu entrei na faculdade ali com 17 para 18 anos. Então, eu tive essa noção. Quando eu entrei na Indiana, outra noção, cara. Então, ali vivenciando a prática do balcão, cara, você se torna infinitamente um ser humano melhor. Porque você tem contato com o problema alheio, você fica mais todo sensível ali. E prática, sabe? E eu tenho uma facilidade tremenda de lidar com o velho, né? E público de farmácia é público velho. Então, assim, né? Chegava os velhos, abraçava, né? Abraçava as velhas, né? Chamava as velhas de bonita. Não era bonita, mas chamava de bonita as velhas. Aí que ela volta sempre. Falava pros velhos, dava os remédios pro velho, falava que o velho ia subir o pinto, essas coisas. Então, assim, me deu uma facilidade tremenda de lidar. Mas dependendo do remédio, não vai subir mesmo. Não vai, né? Não é nenhuma mentira também. Não, né? Vai. Né? Mas enfim, mas. Deve ter muito caos, né, Jorge? Vamos combinar. Deve ter caos demais de atendimento de balcão ali. Demais. Cara, muito caos, mas assim, com certeza uma experiência fantástica na minha vida. Porque me forneceu ali um ambiente ali onde é que eu. Poxa, eu lidava com o ser humano. Sabe? E não só isso, também muito caso clínico, né? Ou seja, você lidar com problemas também de saúde. Aí você fala assim, pô, o que, que tem a ver farmacêutico com o que eu faço hoje? Tem tudo. Porque eu pego o problema, assim. Quando a gente fala de atendimento clínico, nós estamos falando de atendimento de problemas de saúde, sabe? Sim, sim. Quando eu vou fazer meus atendimentos clínicos, eu tenho uma facilidade tremenda por causa dessa época, sabe? Mas eu trabalhei durante quase 5 anos na Indiana, né? E fui demitido. E o pé na bunda foi o melhor. Por quê, cara? É porque foi do pé na bunda que eu fiquei rico, né? Porque se eu ficasse até hoje lá, eu seria CLT até hoje, né? Entendi. Mas... o principal causa foi dessa do pé na bunda. Às vezes, na hora da demissão, você ficou bolado, ficou triste ali? Ah, fiquei fudido da vida. Fiquei revoltado. Fiquei revoltado com as pessoas envolvidas na minha demissão. É algo normal, né? Você também... Eu tinha o quê? Poxa, cara. Eu acho que eu tinha 25 anos.
Uhum. Então, assim, eu não sabia, né? Não tinha muita noção. Você acaba desembocando sentimentos, emoções em outras pessoas que às vezes nem tem nada a ver e tal. Não tinha muito entendimento da vida. Mas foi o melhor pé na bunda. Mal sabia que isso aí resolveria muita coisa na sua vida, né? Não, foi o pé na bunda, porra. Foi. Depois eu tenho maior vontade de agradecer as pessoas envolvidas no meu pé na bunda. Tem maior vontade, porque, sério, porque foi... Você fica à vontade. Mudou minha vida, sabe? Mudou minha vida de verdade, as pessoas... E assim, depois todo mundo que me mandou embora, eu atendi, né, no meu consultório, isso é fantástico. Como é que é esse climão, assim? Não tem climão, é aí que tá, não tem climão. Porque eu fui mandado embora por uma razão muito boba. Não tem problema nenhum de falar, daqui a pouco um desses causos é o melhor. Mas não teve climão, cara. Uhum. Eu saí, me destaquei como um bom profissional, eles me contrataram. Os donos, super gerente, supervisor, todos, atendi todos, de todos. E tudo da melhor maneira possível. Todos os níveis da empresa eu já atendi. Desde o vendedor até o dono. Várias vezes, inclusive, os donos. Show aí. Todos os donos, todos. Então, assim, que tem... relato. Não tem menor climão. Eu fui mandado embora por causa de uma pomada de buceta, de vaginal, pomada vaginal. Vou falar assim, não pode falar, né? Pomada de buceta. Melhor, né? Pomada vaginal melhor. Fica melhor. Mas fui precisar também qualquer questão judicial, você pode contar comigo, a gente... não tem. Eles mandaram embora porque deveria mandar embora. Que aí, você receitou uma pomada vaginal, é isso mesmo? Eu não contei esse caso em off pra você não sabe. Então vou contar. À vontade. Eu, na época, eu trabalhava numa farmácia, numa filial, que era reconhecidamente uma filial diferenciada das outras, porque ela está localizada numa região onde é que atende um público muito simples, sabe? Entendi. Público é muito simples. Entendi. E eu, como farmacêutico, eu também era vendedor. Eu não era somente farmacêutico, eu também atuava na venda, né? No balcão propriamente. Entendi. Ali. Entendi. Tinha algumas projeções para caminhar para a gerência, mas seriam projeções. Eu nunca interessei, cara. Uhum. Sinceramente, em crescer. Nunca... Parece que eu sabia que não era meu... Que não era. Não era meu campo. Tá. Aí, cara, como era muito um local de atendimento para pessoas muito simples, né, eu recebi uma receita. A receita tinha uma pomada vaginal. E nessa pomada vaginal, eu já sabia que essa trava o problema, né? Uhum. E o problema gerava muita coceira. Eu imaginei comigo, cara, essa mulher deve estar com uma coceira na perereca. Porque coça pra caramba o problema que ela tinha, né? Uhum. Candidíase, tricomoníase, enfim, doenças que não vêm ao caso. Uhum. Então eu já sabia. Aí o que, que eu fiz? Só que o médico que receita, às vezes, num posto, ele não está tão ciente das marcas que a gente tem na farmácia. Aí eu fiz uma troca da pomada que ele receitou. Eram os mesmos simpativos, mas essa troca não é permitida por lei. Entendeu? Uhum. Mas eu fiz na intenção de ajudar a cliente. Por uma questão de preço? Não, por uma questão que não tinha a marca que o médico recomendou. Entendi, não tinha. Entendi. A marca específica. Uhum. Era o mesmo medicamento, mas não era a marca. Entendi. Só que isso não é permitido fazer. Ou seja, a demissão era legal, né? Tinha que mandar embora mesmo. Uhum. Até então, tudo bem. A mulher ia pra casa, ia passar o remédio, ia melhorar e tá todo mundo feliz. Só que essa mulher foi numa... colega de trabalho, perguntou como é que passa esse remédio aqui. A mulher falou, não, mas esse remédio é outro, tá estranho. Em vez dessa colega fazer contato comigo, ela me entregou pra supervisão. Supervisão, acima. Aí era R$16 que tava a pomada. Eu fui demitido por causa de uma pomada de R$16. Só que, como falávamos, até então eu não... Poxa, fiquei revoltado, pô, comigo mesmo, sabe, pô, que vacilo, velho. Decepcionado, talvez. Coisa besta, entendeu? Pô, manda embora o cara. E com essa mulher também que em vez de conversar com você... Pô, fiquei puto, fiquei puto, xinguei a décima geração dela na minha cabeça, né? Nunca discuti com ela, não. Uhum. Inclusive, eu tenho que até agradecer ela, como eu falei. Uhum. Né? Deu pra entender. Mas, enfim, eu sou grato a ela, porque depois disso, aí eu... Muito puto, muito revoltado. Depois eu entendi, acolhi a dor. E eu falei, cara, eu tenho que trabalhar com o que eu tenho um dom. Eu já era atleta de fisiculturismo. E aí, o que você foi fazer? Aí eu, como atleta de fisiculturismo, eu falei, agora é a hora de eu... Você já tava no shape? Já tava bem no shape? Já tinha colocado um físico bom. Mas eu tinha muita dificuldade de mantê-lo. Mas eu já tinha atingido um físico acima da média. Muito acima da média, assim. A média aqui, né? A média aqui é fraca. A média aqui dessa sala é o Guilherme. Tipo, eu tinha um físico acima da... Que desgraça. Não, eu vou ficar...
Você vai ver, depois desse episódio, daqui vai. X meses você me cobra. Eu vou estar com o braço do tamanho do seu. Tá. Tanto de suco que eu vou tomar. Deu. Prepara aqui. Vai se intoxicar, viu? De bomba. Porra, muita bomba. É muito suco. Aí, cara. E aí, o que, que você foi arrumar? Aí, poxa, eu já era atleta e conhecia pessoas no meio do esporte. Ah, aí eu falei, cara, eu vou dar consultoria esportiva. Eu vou ensinar as pessoas o que eu sei fazer, pô. Eu sei ficar seco, sei ficar grande. Eu vou ensinar a galera. Uhum. Só que eu não tinha formação em nutrição, não tinha formação em educação física, eu era um farmacêutico. O que, que eu tive que fazer? Eu tive que usar a minha formação de farmacêutico e usar a meu favor, entendeu? Você já podia sentar com uma pessoa e prestar uma consultoria? Como ou farmacêutico, não? Sim. Não como farmacêutico? Não como nutricionista. Não como nutricionista. Não e como, aí? Como... Como é que ficou isso aí? Como é que ficou? Eu trabalhei legal. É, legal. Defenda, viu? À vontade. Você já tem meu número. Cara, só que curioso fato foi, eu cheguei pra minha mãe e falei assim, ó, mãe, tá decidido. Você agora é consultor esportivo. Tem um amigo meu, ganha 10 mil reais. Pô, se eu ganhar 5 mil, eu tô bem. Não ganhava 5 mil. Uhum. Aí minha mãe olhou no meu olho e falou assim, ó, meu filho, volta pra farmácia. Foi o melhor conselho que minha mãe poderia dar, né? O cara tá falando um devaneio, né? Tá tendo uma pequena viagem. Uma viagem louca, cara. Volta pra farmácia. Eu falei, não, mãe. Tem um amigo meu, tá ganhando 10 mil. Eu vou ganhar 5 mil. Dito e feito. Deu 2 meses, já tava ganhando muito mais que 5 mil. Porque era meu dom, cara. Era meu dom, eu sabia mexer com aquele negócio. E eu trabalhava com prazer, né? Eu trabalhava home, né? De pijama. Home office, pá, computador, tudo consultoria online. Mas videoconferência e tal? Não, que vídeo? Não tinha vídeo na época. Não era vídeo, parceiro. Era. Como? Na época eu tinha acabado de lançar o WhatsApp. Então, o WhatsApp aí ele falava, eu tenho tantos quilos. Não, você fazia a consulta ali por questionário. Dá super certo. Eu faço até hoje. Eu não faço questionário. Aí a pessoa vai preencher igual o formulário. Dei videochamada. Videochamada é um negócio estranho. Na pandemia, então você sofreu. Estranho. Né? Não, porque meu método é outro. Entendeu? Não depende. Não, porque você trava. Se você falar assim, vou fazer um videochamada, você tem que ter hora. Você tem quanto pro meu paciente? Você ficou um tempo legal ali atuando, fazendo legal, aí, cara, quando deu um ano trabalhando legal. E eu já muito esperto nas mídias. Sempre eu encarei o Instagram, desde 2013 que eu criei meu Instagram. Eu sempre encarei o Instagram como uma ferramenta fantástica de entrega. Eu já sabia que o Instagram ia se tornar o que tornou. Não sabia com as projeções, né? Não sou Deus pra saber. Mas eu sabia que aquele troço era fantástico, porque era muito... Entregava muito rápido, né? Então eu desde pronto já comecei a trabalhar. Meu marketing sempre foi um pouco outsider. Sempre foi com palavrão. Sempre foi de uma maneira mais irreverente, sarcástica. Então assim, por quê? Porque eu atuava fora do mercado. Eu não poderia conversar com um nutricionista, eu não era. Entendi. Então eu tinha que conversar de uma maneira muito diferente. Aí eu fui, natural, eu falei, cara, mas agora chegou a hora de legalizar, fiz nutrição, formei. Só que antes de formar em nutrição, eu já atendia muito mais do que qualquer nutricionista da cidade. Eu não tinha condição de atender mais que eu, por questões lógicas mesmo, eu não falo isso de arrogância não. Não tinha possibilidade de alguém atender mais que eu. Eu te explico por quê. Eu começava meus atendimentos de manhã e parava à noite, eu não tinha prazo nem para almoçar. E era 7 dias na semana. E era feriado. Então não tinha jeito de ser mais, não te atender mais. É impossível. Eu calculava, gente, mas é impossível. Ninguém trabalha mais que eu. Quanto tempo você ficou nessa pegada aí? Uns 5 anos. 5 anos a 6 anos. Trabalhando 7 dias na semana e feriados. Se não tem domingo, não tem feriado. Você tinha tempo pra namorar, amigo? Ah, cara, foi uma época pior, né? Na minha vida. Nesse sentido, foi a época pior. Não nesse sentido especificamente namorar, no sentido total de qualidade de vida. As outras coisas da vida, isso, né? Você não conseguia dedicar uma atenção. Não, às vezes até pra lazer. Não, você não tem cara que faz isso aí, não tem, sabe nem a hora que ele mijou, velho. Como é que tem hora de lazer? Você ficou 5 anos. Foda-se, mijar. Pra que mijar? Trava o xixi, porra. Pra trabalhar. Fazer dinheiro. É, fazer dinheiro, ficar rico, pô. É pobre a vida inteira. Aí você vê dinheiro entrando, dinheiro entrando, dinheiro entrando, dinheiro entrando. Meu pai era vivo. Na época, aí, tipo, eu ganhava tanto dinheiro que eu não contava. Eu chegava em casa, papai, conta o dinheiro aí quando eu ganhei pra mim. Às vezes eu tomava até pança no... Uhum, nem sabia. Sem saber, né? Aí, pai, deu tanto. Aí eu guardando a gaveta.
entocando a gaveta do dinheiro, né? Pra você não pagar imposto. Não, o pessoal pagava muito dinheiro na época, né? Porque Pix não é uma coisa recente. Eu acho que porque Pix... você é velho, né? É, não, eu sou. Tô assim, não. Tô experiente. Mas, além de. Rapidão, parêntese. Além de a satisfação financeira, vamos ser sinceros também, como você tá sendo. Tinha a satisfação profissional de, porra, eu tô resolvendo o problema da pessoa. Tinha isso, você sentiu o retorno do cara querer emagrecer. Porque tu não é exemplo de emagrecer, mas pode ter outros contextos. Como né? é que eu ia ganhar dinheiro se eu não tivesse isso, resultado? É isso que eu quero saber. Tinha o resultado acontecendo também. Ah, né? Cara, foi de maneira muito espontânea. Eu falo dinheiro, né? Que eu não tinha contato com grana, porque era pobre, etc, etc, etc. Eu uso isso. Mas, de verdade, o que eu tinha mais era resultado mesmo. Resultado. Então, assim, eu fui criando uma assim, tendo um resultado tão intenso com tantas pessoas, muitas, atendia muito. Portanto, a amostra que eu tinha era muito grande. Então, o percentual de sucesso que eu teria também seguiria a proporção maior. Quanto mais atendia, a maior chance de eu pegar aquela pessoa que faria o que eu estaria orientando a ela, né? Então, com certeza... E se você perguntar a qualquer um, eu sou conhecido, pô, me entrega pra Jorge que ele resolve. Eu? É, entrega pra Jorge que ele resolve. Tipo, alguém que tá com uma situação que é mais um pepino, assim, amigo, não consegue. Amigo, não tem nenhum atendimento que eu falo que é pepino. Pode entregar pra mim que eu resolvo. Enfim. Você dá prazo? O que eu não resolvo é que não tem resolução. Não vale milagre. Nenhum. Milagre você não faz. Né? Não tem resolução, cara. Pronto, ponto final. Não tem. Você trabalha com prazos? Tipo, em tanto tempo nós vamos tentar atingir tal resultado. Cara, quando você trabalha com prazo, você trabalha com senso de urgência. Então, você ativa no cara o senso de urgência. Não, para tal data eu preciso estar com tal resultado. Você acha isso bom ou ruim? Ruim. Por quê? Ruim porque você consegue até trabalhar com a pessoa com senso de urgência. Ela vai ativar o senso de urgência, portanto, ela vai fazer forçosamente. Mas aí que tá o problema. Entendi. Ela vai fazer forçosamente. Entendi. Ela não vai, de maneira genuína, modificar o comportamento dela para que aquilo se torne sólido na vida dela. Perfeito. Ela vai replicar um comportamento, vai forçar aquela merda daquele comportamento. Nossa, que dieta chata. Sentindo mal, é. Que merda de que é treinar. Pô, tem que ir, não. Tem um prazo lá para cumprir. Entendi. Entendeu? Então, isso não valoriza o comportamento atual. Tipo, eu não vou ter satisfação no processo. Eu vou ter que entregar um resultado porque eu tenho um prazo. E isso em algum ponto é até positivo, mas depende da pessoa. Uhum. Perfis e perfis. Tem perfis que vão se adequar muito bem a micro objetivos. Não, precisa estar com o físico melhor até dar o data. E tem pessoas que simplesmente vão ter aderência ao processo inteiro porque modificaram de maneira muito íntima todo o comportamento relativo à dieta, treinamento. Entendeu? Então você trabalha na cabeça da pessoa também. Totalmente. Né? De certa forma. Chega na consulta, eu pouco falo de nutrição. Pouco falo de treinamento. É mais o quê? Hábitos? Comportamento, pensamentos? Comportamento. Uhum. Só. Tem que moldar. Uma coisa que... Você tem que moldar o paciente. Então, assim... Porque cá pra nós, hoje na era digital, você pode falar sobre nutrição no próprio WhatsApp. O cara tá com a dúvida se tem que eu trocar o arroz por batata doce. Eu vou dedicar tempo de consulta, um tempo precioso para falar com o cara, não, batata doce é melhor que arroz, hein? Que bosta de profissional que eu seria um lixo. Entendi. Não, cara. Não. É por não isso é esse o caminho. Não, é nutricionista pobre. É pobre, tá pobre. Você tem que aproveitar aquele tempo, porque você tem 40, 50, 60 minutos com a pessoa para modificar a vida da pessoa de maneira muito íntima. Sabe? Uhum. Às vezes eu vou pegar uma pessoa que eu vou ter que ser mais sensível, embora eu não pareça sensível, eu sou. Tem testemunhas pra isso. Sensível? Sim, sou. De verdade. O meu jeito irreverente de atendimento, de falar, de conversar, às vezes eu demonstro o contrário, mas não. Quem me conhece mesmo nos atendimentos sabe. Às vezes a pessoa quer o Jorge sensível, ela precisa do Jorge sensível. E eu, quando é assim? Meu último atendimento agora, às 18, a mulher em questão... Ela perdeu o marido e tal, passando uma situação dificultosa. Ela precisava do Jorge sensível, ela não precisava do Jorge que vai chegar lá e, né, botar o pau pra riar. Não, mas eu já atendi pessoas que eu tive que quebrar conceitos muito intensos que ela tinha, muito, muito forte, sabe? O cara carrega ali vícios ali da vida. Você tem exemplos que você pode citar sem citar a pessoa, claro? Eu posso citar até a pessoa também, que eu sou íntimo. Você que sabe. Depois de um tempo você fica íntimo, tem exemplo. Eu acabei de citar um exemplo onde é que eu tive que ser insensível. Agora eu vou citar um exemplo onde é que eu tenho que ser insensível. Que a consulta é quase uma ofensa à pessoa. Não quero, quase, quero. Quase uma ofensa. Ó. Eu recebi um paciente bariátrico. Né? Bariátrico, fez cirurgia bariátrica. Né? Ele há muitos anos fez a cirurgia.
E emagreceu bastante na cirurgia, como todo bom bariatricado de raiz, ele volta a engordar. Nossa. É o raiz, ele volta a engordar, né? O Nutella que ficou inflamado, né? Mas enfim, aí atendi ele. Cara, já tinha 17 anos que ele tinha feito a cirurgia, sabe? E ele carregava conceitos desses 17 anos. Ele, a primeira frase que ele virou pra mim em consulta, falou assim, ah, não mexo com esse negócio de dieta, não. Mas por quê? Não, eu fiz dieta 3 semanas. Quando eu subi na balança, estava mais pesado, eu comecei a comer de novo. 3 semanas pós-cirurgia bariátrica, subiu, falou que tinha perdido peso e parou de perder peso, que estava mais pesado. Aí ele desistiu de fazer dieta 3 semanas depois da bariátrica. Aí não ele falou... Pra trás, não. Não, ele falou isso, aí eu já dei uma respirada. Aí ele começou a falar mais coisas, mais coisas, mais coisas, mais coisas. Cada vez que ele falava, eu respirava. Nossa. Aí, que eu tenho que me segurar, né, cara? Porque eu tô diante de um homem e ele, capaz, me você, inteligente e professor. Ele é inteligente e um professor. Aí ele falava, eu respirava. Aí, cara, quando ele acabou de falar, eu falei assim, cara, eu finjo pra ele só passar a dieta dele ou eu vou atender ele de verdade? Yeah. Aí eu falei, ah, não, vou atender esse cara de verdade pra lá, deixa pra lá. E comecei a sentar a lenha. Tipo quebrando conceito, quebrando conceito. No dia que ele falou que 3 semanas depois, a primeira coisa que eu falei com ele, você é o quê? Você é uma criança? Você é um bebê? 3 semanas, aí você fala assim, não, eu tô frustradinho, não vou mais fazer. Você abre a sua barriga, tira metade do seu estômago, e você depois de 3 semanas, mas entender esse tom, depois de 3 semanas você decidiu que não, a sua vida agora é dedicar a comer merda. Cacete. Meu amigo, eu falei com meu amigo, você é um bebê. Você não tá falando, você tá vendo o que você tá falando, não? Mas é desse tom que eu tô falando com você. Sem tirar, cara. Uhum. Ele foi afastando da cadeira, assim. Né? Porque eu ia falando. Eu pensei comigo, puta que pariu, velho. Eu vou ter que falar tanta coisa com esse cara que ou ele vai ficar com muita raiva de mim ou então ele vai melhorar. Pensei comigo. Uhum. E fui sentando o cacete. Fui sentando e falando. Velho, eu quero ser assim assado, eu quero você com comportamento de resiliência, assim, assim. Não espere resultado assim. Você vai ter que demandar uma energia maior. Pá, falei. Uhum. Quando ele foi embora, eu falei, não volta mais nunca. Pensei comigo, não volta mais nunca. Esse aqui foi, eu peguei pesado. Perdi. Esse eu. Não, mas eu perdi já querendo perder. Falei, entendi. Não, vai embora, pelo amor de Deus. Consciência leve. Não me cansa mais, não. Eu já pensei comigo, ser humano derrotado. Isso aí não vai mudar, não. Sim, pensamento. Sim. Voltou. Normalmente eu acerto. É uma projeção que eu acerto. Tipo, esse cara não vai... Vai dar bom. Esse aí dá bom. Não, esse aí vai dar ruim. Normalmente acerto. É, não, esse aí não volta mais não, hein? Eu comento com a Jossana, esse aí não volta mais não. E não volta mesmo? Não, a maioria não volta não. Isso diz muito sobre a pessoa, né? A pessoa não querer evoluir. Você acha isso? Sim, cara. Não conseguir ou não querer. Mudar o comportamento humano é difícil. Entendi. Cara. Mudar é difícil. Voltando ao exemplo do cara, pra gente matar. Ah, voltou o exemplo do cara, falei, não volta mais nunca. Puta que pariu. Tomara que não volta essa tralha desse homem aqui, mas não, tô ficando com raiva da cara dele. Ele era tão criança que eu fiquei com raiva da cara dele. Falei, não, não dá pra conviver com esse cara, não. Eu conversar com esse cara, eu vou ficar igual ele. Não dá pra mim, não. Não, não. Eu evito convivência ruim, cara. Mas você tá certo. Evito. Aí. Porque eu vou, pô, se eu conviver com esse cara, eu vou ficar fraco igual ele. Cara, esse cara voltou. No que ele voltou, aí eu atendi ele, o cara, porra, 8 quilos mais magro. Como assim? Uai, o cara perdeu 8 quilos. Mas quanto tempo? Foi 35 dias, por aí. Entre a primeira e a segunda. É, quando o cara tem uma amostra maior de gordura, obviamente ele vai perder mais. Ah, igual o Serjão do... Tipo, o cara é mais pesado. Serjão mais... Foguetes. Isso. Aí você vai pegar um cara com 90 quilos, ele vai perder, teoricamente, menos peso que um cara de 150, entendi. Né? 150 é uma amostra maior de gordura sim, pra ser perdida. Sim, eu vi falar. Você aí eu atendi ele, ele já tava diferente, cara. Ele já tava diferente. O aspecto do cara. Ih, já tava diferente. Não o aspecto físico, ele tava diferente no falar. Ele já tava diferente, já tava mais autoconfiante. Ele já me oprimiu mais, sabe? Ele não deixou eu montar nele quando foi na primeira. Aí ele voltou na terceira consulta, mais magro. Voltou na quarta, mais magro. Mas ele não voltava mais magro, ele voltava mais magro e mais forte. Porque ele começou a fazer musculação. Véio. Aí ele me marcava no Instagram treinando. Tudo torto. Aí eu repostava humilhando ele, né? Não, tá tudo torto, porra. Tira que você repostava. Não, eu só reposto humilhando a pessoa. Quando tá treinando todo, eu falo o quê? Parabéns, você tá arrasando. Não, tá tudo torto. Eu vou postar lá. Tá torto, com os melhores. Aí era assim, né? Aí, cara, ele começou a me marcar nos posts. Tudo melhor. Falei, eita, o cara tá melhorando, velho. E eu tinha pensado que ia não voltar mais nunca. Falei, pô, surpreendeu. Cara,
Resultado, esse cara hoje é meu paciente, barra amigo, entende? E ele é fã incondicional do meu trabalho, ele já emagreceu quase 50 quilos. Mas ele não emagreceu quase 50 quilos, ele emagreceu quase 50 quilos e ele hoje ele tem músculo, porque treina musculação. E um dos agradecimentos que ele me faz é desse primeiro, dessa primeira consulta. Onde é que eu falei tudo que eu deveria falar na cara dele, sem pensar, sem nada. Ele fala... Eu tenho tudo escrito aqui, o relato que ele me deu, em off, no Instagram. Ele escreveu um textinho desse tamanho pra mim, me agradecendo, sabe? E hoje eu sou inspiração pra ele como atleta e tudo mais, sabe? Mas, ou seja, numa conversa onde é que eu pensei que eu ia destroçar o cara, ou que eu ia... Não, na verdade, ele precisava exatamente daquilo, então. Ele precisava daquele Jorge, ele precisava do Jorge que ia falar tudo na cara dele, sem papo na língua. Sim. É, enquanto vai ter outras, vão ter outras pessoas que vão precisar do meu atendimento mais sensível. Vão precisar, vão, vai ter outras pessoas, por exemplo, às vezes eu atendo um público de médico. Cara, eu não poupo tecniquez. Eu vou atender um profissional da área da saúde, eu falo todos os termos técnicos que eu conheço na vida. Porque tem que sair de lá falando assim, não, esse cara é foda. Esse aí não tem como dobrar ele, não. Entendeu? Não deixo nenhum profissional. Ah, é profissional XYZ. Não, entrou no meu consultório, quem manda ali sou eu. Eu que tenho que mandar, não pode mandar, não pode subir em mim. Subiu em cima de... O que é subir, cara? Não é eu ser superior a ele. Em nada, não é superioridade. É porque se a pessoa, se meu paciente não me enxergar como alguém que realmente ele tem que confiar, acabou a relação. Entendi. Ah, que Jorge é um banana, porra. Faz o que eu quiser com ele lá, ó. Não... Eu já vi diversas vezes paciente chegar e me falar que o nutricionista anterior era um banana. Não fala de mim, pode falar que eu sou louco. Agora, banana não fala, não. Entendi. Prefiro ficar contido de doido. Perfeito esse relato, perfeito esse relato. E assim, eu vou aproveitar o gancho, né? Pra já puxar esse relato, trazer esse relato para os próximos assuntos que eu quero abordar, que são o seguinte: você tem uma presença muito forte nas redes sociais. As redes sociais são temáticas que a gente sempre aborda aqui no parlatório, como se posicionar. Por que se posicionar? Você meio que já adiantou que você já tinha uma visão potencial do Instagram lá no início, já tinha uma visão forte do Instagram, uhum. E você já se posicionou. Mas então assim, quero trazer esse assunto para te falar que por te acompanhar, né, uhum. Lá eu vejo que direto você está abordando assuntos específicos, uhum. Né, temáticas específicas, uhum. Com o seu público lá. Então eu quero aquela mesma postura que você aborda lá, eu quero trazer para cá e jogar os temas. Esse relato que você contou desse cara que virou seu amigo, uhum. Né, seu cliente e amigo, uhum. É paciente ou cliente? A gente trata nessa área, né, mais como paciente. Paciente, paciente barra amigo. Você disse que no início ele parecia ser uma criança. Sim. Por que que eu acho essa fala interessante? Porque me lembra um conceito que eu vejo toda hora você replicando lá no, uhum. No story. Não sei se você que criou essa ideia ou se você está replicando de alguém, uhum. Mas direto você está dizendo ali, olha... Pare de ser um adulto com comportamento de criança. Você tá com uns qual é a palavra que você usa? Umas teimosias que é igual uma criança mimada, birrenta. Uhum. Defina isso pra gente, né? Tá. Na medida do possível. Por que que tem esse adulto criança com comportamento birrento? O que que você diz pro público que talvez seja assim para mudar esse comportamento? Enfim, à vontade. Primeiro, você falou sobre se eu copiei ou se eu criei. Acho que na vida a gente dificilmente a gente cria algo, né? De maneira até inconsciente, pode ser que eu copiei de alguém, uhum. Sabe? Aqui mesmo é copiado, eu falo. Aqui é copiado. O que é bom, a gente copia, porra. Ué. Foda-se. É o que eu faço. Eu vou ficar dando migué falando que eu criei alguma, porque não, eu inventei. Eu copiei, agora, sinceramente, eu nunca vi nenhum profissional da minha área usar esses termos. Na verdade, eu nunca vi um profissional da minha área ser igual eu. Eu só vejo o cara mais conservador, conversando, acolhedor, sabe? Você acha que bonzinho demais? É, bonzinho demais, sabe? Muito bonzinho. Né? É um verdadeiro lacrador, sabe? Isso assim, ajuda a criar o adulto com comportamento de criança? Isso contribui? Mas é lógico. Então explica aí o que é esse adulto. Se eu ficar utilizando e passando a mão na sua cabeça todos os dias, vai ser um ser humano fraco. Pois na hora que vier a dificuldade da vida, enfim, né? Enfim. Não, isso parece um papo de extremista de direita, mas eu não sou de direita não, tá? Só para fazer esse adendo. Se a gente tá na política aqui, eu tomo seu tempo aí. Não entra nessa porra, não. Melhor não. Mas só nessa informação. Né? Eu sou muito mais ligado às causas ali de esquerda do que de direita. Mas enfim, volta para cá. Eu sou centro. Então foca. Vamos no objetivo. Bora. Quem que é um adulto com comportamento de criança? Isso, porra. Devaguei total. Não, mas de boa. Acontece. É assim mesmo. Pô. É. Cara, imagine você. Que você... tem comportamentos de anos, vícios mesmo, autossabotagens e tal.
Só que você tem 30 anos. Você tem 25, você tem 35, você tem 40. E aí? Você já teve um tempo suficiente para entender na sua vida que nada de bom vai acontecer se você realmente não tiver algum grau de estresse. O comprometimento com a mudança, você vai ter algum grau de estresse. Faz sentido. Deixa eu te explicar o que eu quero dizer. Você dorme todos os dias na sua cama. Todos os dias na sua cama. Aí você, a sua cama é uma cama aquelas antigas, sabe? Faz barulho, range. O colchão já tem 15 anos, você usa o mesmo. Mas você dorme naquela cama todo dia e você está completamente confortável naquele seu colchão velho, cheio de mofo. Mas você dorme bem nele. Você está confortável. Se você for para um hotel, 5 estrelas, e dormir no colchão de lá, com plumas, né? Sei lá, com penas do ganso. Do Arábia, do é, não sei da onde. Você vai ter uma dificuldade para dormir, cara, porque você não está acostumado com o ambiente. Ou seja, nós estamos falando de um comportamento totalmente confortável, dormir. Se mudar de posição na cama, mudar de cama já te promove um estresse, um certo incômodo. Poxa, você acha o quê? Que mudar de padrão alimentar, ter que acordar mais cedo, dormir mais cedo, ter que evitar as exposições aos prazeres fáceis da vida, como comer esse pastel aqui agora. Você acha que de verdade você não vai passar por algum estresse? Sim. Não, é irreal. É fora da lógica humana. Cara, se eu vou sentir dor, tanto dor física mesmo, um treinamento, eu vou sentir falta do alimento. Em algum grau, o autocontrole em negar o alimento vai me gerar um estresse. Só que a dondoca, né? A dondoca. Né? Tem esse personagem, fala isso. Mauricinho, criado a leite pera, né? Aí chega pra mim e fala, não, mas eu queria ter um shape XYZ. Mas não, esse negócio de você ficar assim, fazendo a dieta, o tempo todo é muito ruim e tal. Aí o cara já vai falando, já vou virando a cara pra não dar respirada, né? Igual eu dava com outro paciente, sabe? Então assim, se eu puder sintetizar pra você o que eu quero dizer com criança em adultos, é porque se você perceber, é criança que age assim. Olha, não tive acesso ao físico bonito. Oh, vou chorar, a dieta é muito ruim. Ah, berra. Berra que às vezes vem. Chora que às vezes vem. O físico bom. Não querem pagar, cara. De maneira muito madura, quando você amadurece, de verdade, não estou falando fazer 18 anos de idade, 18 anos de idade é criança ainda também, né? A gente só pensa que é homem, né? Na verdade, a gente é só uma criança crescida. Você está dando um exemplo por causa de 30, 30 isso, e pouco. Principalmente acima de 25. Pra cima. Porque nessa fase você já teve tempo de haver maturação, principalmente aqui, ó, de uma areazinha do seu cérebro pré-frontal que corresponde a atitudes racionais mesmo, entendeu? Pô, de entender que o prazer adiado de um você adia, né, o prazer de hoje para ter um físico bom amanhã. Você adia sentir o gosto do alimento gostoso hoje, de sentir a vibe da bebida hoje, se adianta, poxa, né, você adia, aliás, várias sensações boas em função de um dia você ter, né, um físico bom. Você está trocando o prazer imediato por um prazer que você nem sabe quando você vai ter. Isso exige resiliência, exige maturidade, exige, digamos assim, poxa, resistência ao estresse que você vai passar, porque ser autocontrolado gera estresse. Poxa, eu adoro esse biscoito de goma. Exatamente esse biscoito de queijo. Esse aqui, ó. Poxa. Pega, moço. Pra mim, é um estresse negar. Eu comeria tudo isso aí tranquilamente. De boa. Sabe? Assim, sem encher a barriga. Porque não me enche, né? Eu posso comer isso aí tudo. Porém, em algum grau, eu tô me estressando em negar. Entendi. Vai me fazer muito bem durante 2 minutos. Pois é. 2 minutos eu sentiria uma sensação maravilhosa. Só que eu já entendo que os 2 minutos... Eu já entendo que eu vou ter só 2 minutos de prazer, não mais. Entendi. Depois eu vou ter uma sensação de quê? Primeiro, poxa, frustração. E eu tenho que me sentir frustrado. Aí entra a criança. Oh, não queria me sentir frustrado que eu comi. Não, tem que sentir triste mesmo, pô. Pagou a consulta, foi em mim. Tem isso. Poxa, gastou dinheiro.
Não vai sentir frustrado depois de você errar? Você tem que ser, toda vez que você errar, você tem que se sentir frustrado. Então, eu vou me sentir frustrado ao errar, sabe? Uhum. Certamente vou ter sintomas, vou ter inchaços. E vou achar meu físico ruim. Então, exige algum grau de eu negar, uhum. um estresse de negar, para que amanhã eu possa ter um físico que me agrade, entende? Perfeito. Então, isso exige uma maturidade muito grande de entendimento. E muita gente que chega para consulta com você, a consulta inicial, né? Aquela primeira viagem da pessoa sim, com Maria, você. Maria, primeira viagem. Exato. Você sente que muita gente, ou é pouca gente, me fala aí, que chega com esse espírito de criança num corpo de adulto, qual a proporção? A assim, maioria. É maioria, né? E você tem que desconstruir isso da cabeça. Desconstrução é uma palavra na moda, inclusive, hein? Tá. Bem esquerda, hein? Serve pra tudo você usar desconstruir. Desconstrução, né? Não, bem, sim. Inclusive, no caso que eu te contei, eu tive que desconstruir aqueles conceitos antigos daquele meu paciente. Sim, sim. Sim, tem desconstruir. E é vamos dizer assim, faz crescer o tempo de tratamento, entre aspas, dessa pessoa, né? Ah, quanto maior a criança dentro da pessoa, mais maior, tempo para quebrar. Isso aí. Tudo isso que a gente está falando tem a ver, de certa forma, com outro conceito que eu vejo você falar, que é o da esborne alimentar. Tem alguma coisa a ver? Fala sobre ele. Quando eu falo de esborne alimentar, o cara quer fazer, né, uma orgia gastronômica, né? O cara... Ano passado, virada de ano aí, nós tivemos um exemplo, né? Que excelente. Natal, aí, ano novo. Pra ilustrar esborne alimentar, qual a melhor data do que Natal, ano novo? E é irresistível, velho. É irresistível. Talvez sim e tal. Eu contesto a prática da seguinte maneira. Foi até bom você citar o exemplo que me linkou essa informação. Preste atenção. Nós temos culturalmente já instalado dentro da gente, parece que é um aplicativo, tá aqui, né? Que final do ano você literalmente vai morrer de tanto comer e beber. Chutar o pau da barata. Pra depois, dali meados de janeiro, final de janeiro, falar assim, nossa, mas que merda que eu estou. Então eu contesto, porque é uma atitude suicida, cara. E isso é regado, se você perceber, né? Ele é nutrido. Né, pela própria sociedade. Não! Pô, você não vai comer feito um porco selvagem, com fome, há 15 dias, durante um mês sem parar? Não, coma! Aí sua avó fala isso, sua tia fala isso. Quando você vai ver, todos estão obesos. Todos. Então eu contesto, até que ponto isso é uma coisa realmente inteligente? Cara, isso é o suicídio da sociedade, mas ninguém fala assim. Não, ninguém fala isso que eu falo. E é por isso que eu sou tido como escroto e louco, porque eu falo tudo. Cara, isso é uma prática de suicídio, porque a pessoa passa por um período dessa, cara, ele tem que estar tudo estragado. O cara, eu atendi uma paciente hoje mesmo, eu poderia citar qualquer dia que eu tivesse atendido. Porque é todo. Ela tava de férias, aí começou as férias dela meados de dezembro, acabou. Igualzinho agora, eu. Agora acabou agora meados de janeiro. Cara, tá toda estragada. O sono, ela não dorme nesse tempo. Já tá tudo desregulado. O intestino desregulado. Ou seja, uma mulher que não caga, meu amigo, é uma mulher enfesada, né? Uma mulher nervosa. Literalmente. Uma mulher que não caga, uma mulher que não transa, né? Tá cheia de merda, pô. Porra, tá cheia de bosta. Então, assim, você imagina... Ela desregulou o corpo dela? Tudo. Cara, você vê a mulher, cuidado, desregulou tudo. Então, assim, imagina a pessoa viver eternamente, assim. Ela eternamente, assim, constantemente, ela inflama o corpo dela, né? Mas a sociedade já adquiriu isso como um padrão normal e foda-se. Ah, foda-se aí, velho, você ficar peidando o tempo todo, você ficar tendo diarreia, você ficar com o intestino preso, você ficar... Ah, foda-se, você vai ficar bêbado pra cacete. Foda-se, velho, foda-se, vai se intoxicar agora com agora pode, álcool. Porque é o final agora do ano. Agora pode, pô. Você se fudeu o ano todo, trabalhou o ano todo. Minha dúvida é essa. O exemplo do cara que ficou os 10 meses, 11 meses do ano no shape, na alimentação, ele não pode dar essa quebrada no dezembro, não? Você acha que ele... Ah, pô, velho, eu viajei agora... Né, fiquei 11 dias de uma pequena folga. Né? Merecido também, né? Sabe descansar. É a primeira vez também que eu tirei. Nunca tirei. Primeira vez. Cara, eu já tô com o meu físico muito trabalhado. Há uns 2 anos e meio, 3. Que eu tô muito sólido com o meu físico. Uhum. Variando um pouco, às vezes, né? Perco um pouquinho aqui, ganho um pouquinho ali, mas tudo bem. Então, o tempo todo que eu fiquei em viagem, todos os dias eu tinha alguma alimentação fora da minha nutrição adequada. Todo dia, uma ou duas. Um açaí,
sabe? Experimentei. Ah, mas porra, mas sua alimentação fora, então era, ainda era uma coisa bem comedida. Não, açaí assim, não é comedido, não. Para com essa mania. Açaí é gordo e ponto final. Por que açaí? Porque é, pô, porque ela tá de açúcar, acabou. Você que não sabe, você tá achando que é comedido. É piada. Fala mais, fala mais. Açúcar, tá lotado de açúcar, o cara tá falando que é... Açaí é comedido. Tá, não, açaí é esbórnia do bem-vindo. Que era quebrada lá. Que mais, como é que você quebrava? Ah, quebrava, pô. Não tomou, você não toma cerveja? Comia um churros, caralho, entendeu? Porra, comia... Sei lá, chegou no último dia, comi... Nos últimos dias ali, comi um camarão na praia e tal. Esse tipo de coisa. Cara, isso não é comum pra mim. E aí? Não é comum, eu vivo mais em dieta. Eu tenho prazer em estar dieta. Saudável. Sabe? Óbvio que eu gosto de comer uma pizza. Como uma pizza, às vezes, no final de semana, um e tal. Mas beleza. Fiquei no físico o ano todo e continuei meu físico bom lá. Até melhorou. Relaxei, né? Desestressei. As dores que eu tinha crônica passaram. Fiquei maravilhoso. Me senti muito bom, né? Fui na praia. Os homens todos me olhavam. Minha mulher achou maravilhoso. Só homem me olhava, né? Que eu era muito forte. Mulher nenhuma te olha, né? Que você é muito grande. É, não, não. Mulher nenhuma olha. Mulher nenhuma olhava. Só homem. Não é porque muito forte, só homem te olha. É, mas será que você tá atraindo... Ah, é, os caras me elogiavam, paravam, perguntavam, e aí, velho, meu sonho é ser igual a você. Porra, como é que você tem esse físico e tal? Todos os dias, três homens me paravam, todos os dias que eu saía. Então, assim, foi uma sensação muito boa, sabe? Assim, eu não perdi o físico lá. Mas por quê? Solidez no comportamento, entende? Agora, aí o cara vai falar que vai estragar o físico dele com 10 dias, uma semana, não vai, ele já tava estragado. Tava na merda. Aí vai falar que o físico estragou com 10 dias? Não, entendi. Ele deu uma pioradinha lá, sabe? Poxa, claro, desregula. O principal quando você quebra a rotina não é o seu físico. Não é o físico, não o físico. Okay. É, ó. Imagina que você vem replicando o mesmo comportamento, seja alimentar, seja de ritmo de trabalho, seja de treinamento. Você está replicando aquilo ali. Ou seja, você já automatizou aquele comportamento. Você vai treinar no mesmo horário sem pensar. Não, agora é hora de treinar. Você nem sabe o que seu corpo vai. É, você vai sozinho. Você come, você não está fazendo dieta. Você come o que tem que comer, já virou seu padrão. Compreendeu? Entendi. Eu já repliquei tanto aquela mesma dieta. Por exemplo, eu sei a dieta de minha noiva de cor, ela sabe minha de cor. De tanto que a gente já reproduziu aquilo, já ficou padrão. O que é que eu vou comer hoje? Não, já está lá, já está aqui, cara. Então, quando você sai da sua rotina, você pega esse roteiro comportamental automático e quebra. Então, o principal dano não é no físico para essa galera. O principal dano é no comportamento. Quando ela volta, puta que pariu, velho. Vamos começar, vamos. Vamos embora lá. Essa volta aí é triste, você vai ter que gastar energia para voltar. Principalmente nos primeiros dias, você vai sentir saudade do prazer do alimento. Você sente, pô. Você passou por isso agora, por agora? Passei, passo direto, cara. Direto. Isso é eterno, cara. É um exercício contínuo. Aí o cara peca. Aí, de novo, voltando a criancinha. Ele acha que vai acabar. Essa porra é eterna. É literalmente todo dia você brigando com muitas aspas, né? Com um gordo que tem dentro de mim. Porque existe um gordo aqui. Eu tenho genética de obesidade, então posso falar, né? Daqui a pouco sou cancelado, me chamando. Lugar de fala, você está no lugar de fala. Estou no meu lugar de fala completamente. Não estou gordo, mas eu tenho genética de obesidade. Meu pai morreu por obesidade, só fazendo um adendo. Caralho. É, 60 anos, né? Então, assim, morte precoce, né? Morrer com 60 anos hoje é precoce. Né? Então, assim, é uma briga, cara. Como qualquer outra pessoa. E olha, nós estamos falando de um cérebro altamente treinado, de um atleta, que em regra eu não deveria ter essas dificuldades. Tem as mesmas dificuldades que qualquer ser humano convencional, às vezes mais. Porque, né? Cada um tem um pouquinho de doido também, né? Então, assim, eu tenho meus transtornos e tal. Então... Quem fala que não tem é hipócrita. Quem fala que não. Que ah, não tem. Cada um tem uns. Tem uns que a gente bate o olho e é paciente psiquiátrico total. Né? Esse aqui é louco. Esse mesmo. Aqui é do Crase. Aí é, esse aqui é outro nível. Aí tem uns não. Ah, não, você vai olhar, tem uns ali. Mas que de perto, todos vão ter alguma coisa. Todo mundo. É, todos. Mas vão conviver aqui uma semana no máximo, eu tinha diagnóstico com várias paradas. Vai, é, pô, você vai conversando aqui, você vai ver, ué. Meu TDAH. Cara, eu queria saber se, assim, avançando mesmo no papo, dá pra eu jogar alguns temas que eu vejo você também abordando lá nas redes. Sim. E a gente falar de forma objetiva sobre eles, temas que estão em alta, temas que eu não tenho nenhuma vergonha de falar, você me ajudou a montar aqui também pra gente trazer. Top. Eu gosto de ter essa troca de ideias com a pessoa pra gente montar nosso papo de hoje também, por que não? Então, assim, primeiro deles que eu vejo muito, vou até te falar, de 2 anos pra cá, eu nunca vi tanto esse tema, eu acho que antes nem aparecia na mídia, em nada, que é a tal da caneta do emagrecimento, Ozempic.
Você me corrige se eu falar qualquer coisa errada aqui, tá? Você tá liberado pra me corrigir aí. Tá certinho. Por que que isso tá tão em alta? Por que que tem um grau de polêmica? Eu vi que algo relacionado a efeitos colaterais, que, né, gera alguns incômodos. Fala à vontade, por que que tá tão brabo esse negócio de Ozempic aí? Ó, você falou das redes sociais, e uma das minhas estratégias nas redes sociais é tocar em temas que doem, sabe? Então já é programado isso, mas já é toda estratégia. Eu só falo coisa que dói. Que vai bater pra alguém, né? Tema polêmico, eu vou ter que bater em alguém. Sabe? É por isso também que eu sou considerado meio escroto, que eu vou bater em alguém. Eu não consigo fazer um story sem bater em alguém. Você bateu em mim, ué, com o negócio da barriga lá. Vou falar logo, posso falar logo? Ah, pode. Teve uma pergunta lá, poderia ter sido eu que teria feito essa pergunta. Não fui, mas poderia ter sido eu. O cara falando, pô, tô treinando direitinho, era isso, tô treinando direitinho, mas eu não consigo eliminar a barriga, pochete. A pochete, né? Você até falou que é infra-abdominal ali. É, infra-abdominal. É exatamente o meu problema, esse aí. É. Né? Aí você falou um tanto de coisa lá, se quiser você fala aqui também. Não, a questão do cara lá que falou que eu tava correndo. Isso, correndo, 5 km por dia. Eu tava correndo 5 km por dia e assim tava querendo definição muscular, correndo. Mas aí o cara tá fazendo corrida e vai ganhar músculo, como? Definição muscular. Aí no meio do termo tem muscular, músculo. Ele não tá fazendo atividade, gera músculo, não vai definir nada. Se eu cortar a cerveja, se eu me alimentar bem e correr, sem treinar a barriga, correr, eu não vou conseguir tirar essa pochete? Aí vai depender da sua condição genética. Mas o que acontece? Minha genética é mais pra barriga. Olha só o físico dos corredores. Observe o físico dos corredores. Sequinho. Mas em algum ponto você vai pinçar alguma gordura. Ah, entendi. Se a atividade de corrida fosse a atividade que realmente fosse o maior, um impacto de perda de gorduras, não tinha nenhuma. Observa o físico do corredor. Ele começa a consumir o músculo dele como fonte de energia, ao ponto de ele ficar com o bracinho fininho, com a perninha fininha, desbundado. Ele consome o músculo como fonte de energia, mas ainda ele tem reserva de gordura. Ainda tem. Ou seja, a corrida não é o principal fator que você vai perder gordura. E sim a dieta, e sempre vai ser. Dieta, acabou. E você falou da musculação também. Malhar a barriga, treinar. Mas aí o caso, ele me perguntou sobre definição. O animal me perguntou sobre definição. Ele quer definir músculo. Definição de muscular. Tem que ter músculo. Entendi. Vai sobrar o quê? Vai sobrar o osso, vai sobrar a orelha, nariz e beijo. Né? No meu caso, não sobra cabelo, que eu não tenho cabelo, mas no caso dele sobraria, pelo que eu vi lá na foto. Vai sobrar só isso. Vai correr, mas não tem massa muscular para sustentar aquela definição. Definição muscular tem que ter músculo. Muito mais vale músculo bem desenvolvido, com a perda moderada de gordura, do que perder muita gordura no caso de definição. Só que, o que eu quero dizer? Vou explicar melhor. Imagine dois sujeitos. Um que perdeu muita gordura, mas ele não tem músculo. E outro que perdeu gordura moderadamente, mas ele tem muito músculo. O que perdeu muito músculo vai demonstrar ser muito mais magro e muito mais definido do que o que perdeu muita gordura. Porque o que perdeu muita gordura não tem músculo para mostrar. Definição muscular é do músculo, não é do osso. Definir, vou mostrar meu órgão. Tem lógica. Tem lógica, é só isso. Agora, é claro, invariavelmente você vai encarar condições genéticas, por exemplo, que o cara já tem ventres musculares, formações musculares, sulcos, definições, né? Em que ele só correndo ele vai conseguir. Pô, não tem é? Cara que é favorecido, né, velho? Tem cara que é cagão. Cara que é cagão. Vamos pro Ozempic. Bora. Por que que tá tão em alta? Tem muita gente utilizando. Quais os riscos? Por que que tem certa polêmica em torno dos efeitos colaterais? Não tem polêmica em cima de efeito colateral. Quando eu falei que eu toco na dor no Instagram, é porque eu bati na prescrição dos médicos. Como é que eles têm feito? Eles têm feito errado mesmo. Tá, mas daqui a pouco eu entro nisso. Tá. Mas a primeira pergunta, por que que o Ozempic está em alta? Porque ele é uma grande muleta pro cara que é criancinha. Pra criancinha, ela é grande mulher. E cá pra não. Eu sou totalmente favorável ao uso do Ozempic, tá? Eu sou favorável ao uso de qualquer tipo de droga lícita que vai ajudar o paciente a alcançar o objetivo dele dentro do contexto dele. Repito, eu sou favorável a qualquer tipo de droga lícita que vai ajudar. Perfeito. Ponto. Só que estão empregando o uso de Ozempic pra qualquer um. Entende? O que eu quero dizer? Vamos lá.
Vou te explicar o mecanismo do fármaco e você vai entender por que, que não é para qualquer um. Primeiro que os efeitos colaterais do Ozempic são muito brandos. E não vou dizer que os efeitos colaterais são brandos. A segurança do fármaco é muito alta. Alta, segurança. Uhum. Ele é muito seguro. Isso na farmacologia, isso é muito interessante, porque se o fármaco tiver segurança, ele é bem aplicável, ponto final. Não mata ninguém. Ninguém vai falar, chegar, morri porque eu usei o Ozempic. Mentira. Né? Então, não é isso a polêmica. Ou seja, é um segundo ponto. Não tem polêmica em cima da segurança do fármaco. Por que que vai pra gente errada, então? Gente que não deveria estar tomando. Imagine. O Ozempic, ele imita um hormônio que seu intestino fabrica. Uhum. Naturalmente, você fabrica um hormônio que chama GLP-1. O GLP-1, o que ele faz? Você come aqui, comeu. Uhum. O bolo de comida desceu. Passou pro estômago. Entrou no intestino, na porção inicial do intestino. Quando chega lá, isso demanda um tempinho para fazer isso aí. Uhum. O seu intestino libera GLP-1. Esse GLP-1, ele vai lá no seu cérebro e sinaliza, ó, lá no hipotálamo, ó, sujeito aqui alimentou, tá? Em regra, você comeu, ele vai sinalizar que você comeu. Sim, um aviso. Isso demanda um tempinho, mas acontece. Você já fabrica esse hormônio. Uhum. O Ozempic é um análogo. O que é análogo? O ser humano foi lá, pegou essa substância, modificou quimicamente, mas que faz o mesmo efeito, né? De maneira até mais potente. Ou seja, o cara que administra o Ozempic, ele vai ter a sensação de saciedade sem ter comido. Ou ele vai comer e se saciar mais facilmente. Ou seja, vamos supor que eu comeria essa bandeja aqui. Eu vou passar a comer agora um quarto dessa bandeja. Entendi. Porque a saciedade vem muito rápido. Uhum. Até dificuldade de beber água o cara tem no início. Porque... Eu vi uns relatos que dá ânsia no início. Pode dar até uma ânsia. Isso, dá. Até então, maravilha, né? Maravilha. Pra quem quer emagrecer, né? Descobrimos. Todo fármaco de emagrecimento sempre começa com uma maravilha. A desgraça vem depois. É sempre assim. Eu sempre começo meus vídeos falando que é o efeito, né? Agora vem a desgraça. Aí o que rola? Então, o paciente chega lá, fala pro médico, ó, eu tenho compulsão, Ozempic, essa porra, toma aí, R$1.200. O paciente só falou que tinha compulsão, não é compulsivo. A maioria que eu pego de atendimento não é compulsivo. O que é compulsão alimentar? O cara come de maneira descontrolada, até encher a barriga dele, e ele promove vômito, até mesmo vai no banheiro, faz cocô para poder comer mais. Tem isso aí. Tem. Não é a vontadezinha. É simplesmente um comportamento incontrolável de comer. Caralho. Isso é compulsão. Ai, é porque eu gosto muito de comer biscoito à tarde com bolo. Eu não consigo me controlar. Mas o cara come ali 3 pedacinhos de bolo, come biscoitinho, toma um cafezinho, já foi ali 1.000 calorias de boa, dá aí pra engordar. Mas não é muita comida. Ou seja, o cara não tem compulsão, aí você pega um fármaco de R$1.200 e indica para uma causa que o cara não tem. Sabe o que esse cara tem? Ele é uma criancinha ainda. É só um hábito errado. É só um hábito errado, porra. Uhum. Vira para merda do cara e fala, procura um nutricionista. Você é só um menino ainda. Entendi, não era caso de médico. Não, tá, não é caso de R$1.200 pro cara, não. Entendi. Primeira coisa, cara, nutricionista. Depois de 2, 3, 4, 10 tentativas com nutricionista, não deu certo, pô, vão investigar se esse cara tem uma compulsão alimentar de verdade. Aí sim. Uhum. Equipe multidisciplinar, psicólogo, psiquiatra, pô, você tem compulsão alimentar e tem um transtorno. Junto, uhum. Ele tem transtorno. Transtorno. Uhum. Alguma coisa tá quebrada aqui. Uhum. Ele vai ter que consertar. Isso envolve terapia com psicólogo, né, etc. E farmacologia. Entendi. Não a farmacologia. Uhum, uhum. Então, quando você pega um medicamento e coloca nesse lugar, você está dando uma muleta pro cara e você está favorecendo a criancinha que existe dentro dele. Por quê? Vamos lá. Quando você começa a tomar o Ozempic, a sensação que o gordo tem, eu falo gordo de novo, tomei o lugar de fala. Eu já tomei, experimentei, eu sei do que eu estou falando dessa merda. Eu não só li a droga, eu tomei também. Toda droga eu tomo. Para experimentar e poder falar. Isso me deu uma condição muito maior de falar sobre medicamento. Muito maior. Invariavelmente. E como é que foi com o Ozempic quando você tomou? Comecei a tomar o Ozempic. Os primeiros 2 dias eu virei pra minha noiva e falei, nossa, isso é uma maravilha, o gordo vai amar. Você simplesmente tem um poder de não querer comer mais. E tá tudo bem. Caralho. Você não precisa da comida mais. Isso é a primeira semana. Segunda semana, terceira semana.
esse efeito que você tem de liberdade da comida vai diminuindo. E você vai conseguindo comer. Inclusive beber água, você vai conseguindo também beber água. Mas o que que rola? Esse não é o efeito dinâmico do medicamento. Aí está a confusão. Quando você inicia o uso, você se sente muito nauseado. Eu vi esse relato. Náusea. Eu vi esse relato. Um pouquinho de dó, você sente náusea. Mas que o cara que é inocente no comportamento alimentar pensa? Não, isso aqui é o segredo do emagrecimento. Eu não consigo, preciso nem comer. Não, você está tendo náusea, parceiro. Você não está comendo, você está tendo náusea. Sim. Um dos sintomas da náusea, inclusive, é você não conseguir comer. Aí o cara não consegue comer. Ah, tô bem demais, passa uma semana. Ele acha que isso aí é... O efeito colateral vai baixando. Vai baixando. E a capacidade dele comer vai aumentando. Vai, uh-huh. E a dose vai sendo aumentada. Nossa. Porque tem que aumentar a dose. Pois é. Aí ele vai, né? Aí ele chega na dose máxima, entre aspas, que é 1 miligrama. Ele tem a mesma capacidade de comer do que antes. Todos os relatos que eu coleto de consultas, não, eu consigo comer tranquilo agora. Que o cara vai tendo a capacidade de comer de maneira muito volumosa. Mas o que acontece? Mesmo no período onde é que o fármaco está tendo mais efeito colateral, não é o efeito final do medicamento. Uhum. Porque a dose até então não é efetiva. Está se praticando ainda doses ineficazes. Aí o cara começa a comer de novo. Porque, ressalto, eu não preciso comer muito para poder manter meu peso. Só precisa comer 4 biscoitinhos desse aqui, ó, já vai ter o quê? 600 calorias. Aí eu como, na hora do almoço, um prato com farofa, que não é muito volume. Você aguenta comer tomando Ozempic. Ou seja, o comportamento do cara continua deturpado. Sim. Ele não consegue comer muito por causa do Ozempic, mas na barriga dele cabe um chocolate, tranquilamente. Acabei de almoçar, cabe um chocolate de 90 gramas. Que vai ter ali 300 calorias, entendeu? Então você está favorecendo... Uma das coisas ele não mudou. Ele manter o hábito errado ainda está ali dentro. Gastando R$1.200 por mês. Aí vem agora a polêmica. A polêmica vem agora. Vencida a etapa dos efeitos colaterais, né, que o paciente não tem mais efeito colateral de náusea, de não conseguir beber água e tal, de praticar a dose máxima da caneta e tal, vencida essa etapa, ele vai conseguir comer de novo. E aí? Ele consegue comer até o mesmo volume que ele comia antes. Só que agora ele está gastando R$1.000 por mês. Nossa Senhora. Ou mais. Mas qual que é a polêmica? No Brasil, a prática do Ozempic é voltada para outra terapia que não é terapia de emagrecimento, é para terapia de diabetes. O que está na bula do Brasil é para terapia de diabetes, não é para terapia de obesidade. Porque a dose praticada é 2,5 vezes acima da dose praticada aqui no Brasil. Só que confundem os efeitos colaterais com o efeito final. Porque o cara inicia, não consigo comer. Então tá muito bom. Não, amigo, é só o efeito colateral. Entendi. Vai passar. Vai passar isso aí. Quando passar, depois de 2, 3 meses, que passa tudo, você já tá na dose máxima aqui do Brasil, uhum. A dose é 2,5 vezes maior. A dose máxima aqui no Brasil é 1 miligrama. A dose efetiva é 2,4 miligrama. 2,4, uhum. né? Uhum. A mais. E é uma terapêutica longa. Não é uma terapêutica curta. Nós estamos falando de 18, 24 meses de terapia de obesidade para se atingir um efeito semelhante, por exemplo, a uma bariátrica, um medicamento maravilhoso para tratamento de obesidade. Porém, se faz um tratamento errado no Brasil, porque Sim. não tem acompanhamento multidisciplinar para ensinar o cara a se alimentar com o nutricionista, não tem um acompanhamento multidisciplinar para ensinar o psicólogo, ensinar o comportamento de resiliência, né? Nesse caso, ou seja, não tem educação, não Sim. tem terapia. É, literalmente, só chegar e receitar. Isso. E principalmente, eu não encontro um profissional outsider, mais doido, entre aspas, como eu, para falar todas as verdades na cara dele. Meu amigo, você continua tendo o mesmo comportamento que te engordou. O mesmo comportamento engordativo você tá tendo. Você não mudou, você só acrescentou na sua vida um problema. Aí o cara, observe, você, né, o cara é totalmente burro financeiramente, né? É um burro, um asno. Aí o cara me ganha 5 contas por mês. Porra, eu ganho 5.000, dá pra comprar uma caneta de 1.000? Não, esse fodeu, né? Esse fodeu. É um burro de merda. É comportamento de derrotado. É. Financeiramente. Ele gastou 1.000 na caneta, né? Que representou 25% do orçamento dele. Já quebrou, já. Tá quebrado, já. Aí já não tem pra não pagar fatura, cartão de crédito. Já, investimento zero. Já quebrou. Aí o cara pra investir R$1.000 na caneta tem que ganhar pelo menos uns 20. 15. Sim, pra ele ficar tranquilo. É, e não ter filho. Então, assim, é questionável essas questões. Entendeu? Uhum. Então, no meu Instagram, cara, eu toco nessas questões.
Eu falo que médico prescreve errado, enfim. Porque a galera tem medinho do médico. Ai, não toca nesse, não, esse é intocável. Esse é intocável, não, não existe chance dos médicos aí, que eu tô falando de maneira geral, ganharem algo por fora pra estar receitando tanto aos empíricos? Não, isso aí, eu não acredito nessa. Então é má qualificação mesmo, então. É mau conhecimento. Ah, imagina, o cara chega lá pra trabalhar. Imagina, o paciente chega lá pra trabalhar com o médico. A única arma que o médico tem, além do aconselhamento, é a prescrição medicamentosa. Então o paciente, ele vai no médico querendo um remédio também. Então tem, sim, toda a cultura também. Sim. Sabe, se o paciente chegar no médico e não receitar nada pra ele, sabe o que ele vai falar? Vai falar que... Porra, fui no médico e não passou nada, meu irmão. Nada. Ficou meio de conversinha, ficou me dando conselho, me mandou pro nutricionista. Cara, o próprio paciente vai queimar aquele médico. Preconceituoso. Então, assim, eu não tô passando pano pros profissionais médicos. Mas é um fato. Uhum. Tem uns fatores, né? É, a sociedade ela foi criada em cima disso. Então é isso aí, basicamente é isso. O uso não é ruim, o uso é efetivo sim, porém tem que ter o contexto. E também tem que ter o acompanhamento multidisciplinar. Não é um acompanhamento só, não. Perfeito, Jorge. Muito bem, muito perguntado, muito bem falado, explicado aqui. É, outra temática que eu quero desenvolver aqui com você é o tal do chip da beleza. Uhum. Gestrinona, pronúncia correta? Sim. Gestrinona, o que você me conta a respeito disso aí? Em que pé que nós estamos com o chip da beleza aí também? Cara, tava mais em alto um tempo atrás, né? Hoje tá mais pra baixo esse tempo. Mas ainda tem esse nome aí? Ainda assim recebo muito paciente, né? Mulheres, né? Mulheres se interessam. É o público mais interessado. Gestrinona, cara, é um hormônio esteroide anabolizante. Entendeu? Ou seja... É do suco? Leia-se esteroide anabolizante como bomba, né? Uhum. Então, assim... Só que é uma bomba muito gourmetizada. Por que gourmetizada? Por quê? Porque o médico recomenda, porque ele vem num chip. Poxa, entendeu? O negócio é bonitinho. Implanta esse chip? Implanta. É implante transdérmico. Então, é uma bomba, é um esteroide. Porém, ela tem sua eficácia de terapêutica. Demais da conta. Faz muito bem, por exemplo, a mulher tá lá. A farmacologia sempre é bela, ela começa assim, tá? A farmacologia é assim. Ela começa maravilhosa. Depois que vem a desgraça. Tô pegando essa lição. É, aí, né, a gestrinona, ela auxilia na terapêutica de mulheres com baixo libido, né, que é a maior procura. Te procura muito por isso? Não me procura, procuro médico. É, auxilia no ganho de massa muscular, de perda de gordura, sim. Então essas são as causas que mais mulheres mais procuram. Mas também tem tratamentos como de endometriose, sabe, que é uma doença. Então assim, a mulher ganha mais massa muscular, ainda tem vantagens clínicas, né? Ainda tem libido. Porém, é um esteroide. Aí como todo bom e qualquer bom e velho esteroide, tem uns efeitos danosos, né? Como queda de cabelo, como algum grau de espinhas, né? Aumento do clítoris, essas coisas. Mas se depositou, né? Chip da beleza, caralho. Gourmetizaram a porra do negócio. Colocaram ali, pô. Vai falar a verdade, falar assim, não, tem um chip da beleza, você não ia querer pra colocar a porra do negócio? Eu ia querer, pô. Uhum. Para, pô. Só que aí, né? Não se fala esses outros efeitos. Aí chega a mulher lá no consultório, cai em cabelo, chega a mulher com espinha, com pele oleosa, entendeu? Com clítoris entumecido, essas coisas todas. Sim, mas o médico te falou que dá isso aí, não. Não falou, às vezes fala que não falou, e etc. Então, assim, é um fármaco bem interessante. Sim, serve para terapia de várias questões. Porém, em média, um implante diz que custa R$4.500 e dura 6 meses. Então, se você for dividir R$4.500 aí pelos 6 meses, é um investimento mensal aí. Porra, vai dar o quê? R$800? Pois é, pesadinho. E ela renova depois isso? Ela tem que aplicar novamente? Cada 6 meses ela tem... Tem que ir lá e isso, de novo. Coloca outro implante. Ele é bioabsorvível, né? Tem uns que não são absorvíveis. E é isso. Entendi. Então, aí você pega, né? Ozempic, aí você pega chip da beleza. Aí você pega, poxa, a própria consulta. Essa mulher não vai tomar, tá? Essa mulher, esse cara não vai tomar só isso aí. Não vai fazer só, vai tomar suplementos. Entendi, e é o dos, quando vai nesse profissional, é dos mais caros. A suplementação desses caras é R$2.000 por mês. Nossa.
Essa é a realidade. Você falou, esse cara tinha que ganhar 20 conto pra ele ficar tranquilo, pra ele estar investindo. Mas essa é a realidade do brasileiro, classe média burro. Ganha 3 e quer... Não, às vezes ele ganha até mais, mas gasta tudo. Cara, que já foi o dinheiro do cara. Uhum. Eu ganho 20 mil reais por mês, beleza, mas se você gastou 4.500... Entendi. Aí, pô, você é o quê? Você tem filho? Pô, e aí? Os meninos vão pra creche, vão pra escola. É o quê? É 2 filhos? Você tem? É 3? Pô, e aí? E seus investimentos, que hora que você faz? E aí, aquela parcela daquele carro que você comprou importado? Aquele X3 né, quer, que você comprou, você quer dar umas tentadas, você paga uma parcela de R$5.500 por mês, ninguém sabe. Você quer pagar de rico, porra. Dublê de rico, que é ó. Dublê de rico, esses caras todos são loucos. Em vez de fazer igual eu, comprar um Corolla inquebrável, né? Quebrável, gasta nada de gasolina, entendeu? Enfim, viver com ele, anda pra cima e pra baixo, não quebra jamais. Mas eles querem o quê? Eles querem viver na arma, porra. Só... É foda, pô. Aí chega esse cara no meu consultório. Em regra, esse cara é quem? É o Fresco. É a Dondoca. Vai escutar tudo de mim que tem que escutar pra minha filha. Você investiu R$4.500 num chip. Porra! Mas você não faz dieta, caralho! Come tudo errado, bebe, vive de esbórnia, tá barriguda, e aí? Vai continuar, parceiro. Aí você vai, olha, a menina da laje, a menina treina na laje, lá na favela, na laje. Ela faz lá umas improviso? Ela faz uns agachamentos, faz uns abdominal. A dieta dela, pão com ovo, almoço, arroz e frango. Vegetal todo dia, fruto todo dia, entendeu? Tem dinheiro nem pagar academia, ó. Aí olha a mulher lá da laje. Tem um corpo melhor que a Dondoca, que gasta 4,5 de chip, toma Ozempic, faz cirurgia plástica. Por quê? Porque nada substitui o trabalho duro, enfim. Enfim. Acabou, não tem conversa. Vamos morrer discutindo essa porra, mas aí você tá cada vez mais querendo substituir o trabalho duro por alguma farmacologia, entendeu? Essa é a minha crítica. E esse é meu nicho de público. Porque eu não quero o Dondoca. Não tem ojeriza desse público, não gosto deles. O que é o caminho fácil? Não, eu quero o cara que tem capacidade de falar, não, quero melhorar. Eu, intimamente. Reconheço meu erro, quero melhorar, meu hábito errado. Não é que não vai utilizar recurso farmacológico. Não, vai utilizar sempre que você tiver condições de comportamento, condições financeiras, por que não? Uhum. Né? É isso aí, meu posicionamento é esse. É a respeito dos temas aí. Juntei os dois aí, inclusive. E eu quero aproveitar e puxar para um que é do meu interesse. Eventualmente, se eu quiser começar a aplicar o suco, para eu pegar um shape... um anabolizante, esteroide. Existem caminhos que eu posso andar sem prejudicar a minha saúde? Existem caminhos possíveis, plausíveis, acessíveis? Fala abertamente, assim. Quero encaixar o shape. Quero ficar com o braço do seu tamanho. E aí? Se for ficar do meu tamanho, você vai ter que usar bomba, enfim. Mas falando na moral. Falando não, na dificilmente moral. Você vai ficar. Não posso mentir, né, cara? Não posso mentir. Não porque eu seja realmente enorme, não. É porque, pô, vou falar que é natural. Já falei abertamente na minha vida toda que fui usuário, né? Sou usuário. Quero deixar de ser, mas por responsabilidade pela família. Inclusive, estou no processo de desmame agora. Uhum. Depois de 10 anos. E passou muito efeito colateral em razão disso? Todos. Aí? Todos. 10 anos. Estou falando de 10 anos de uso hormônio. Todos os colaterais possíveis. Todos. Nenhum. Todos, inclusive eu já ouvi falar sobre esterilidade, essas coisas assim. Eu sou estéril, pô. Eu sou estéril. Aí, claro que a minha capacidade de gerar filhos, ela pode retornar. Retorna. Pode retornar, né? Pode ser que sim, pode ser que não. Uhum. Mas sim. Estéril. Sentiu na pele os efeitos gerais? Todos, velho. Eu queria ter um físico. E qual que é seu parecer para um cara, igual, vamos supor que eu esteja realmente você. Contratando sua consulta você. E quer chegar com essas ideias? O que você diria? Legalmente, eu jamais posso te recomendar. Uhum. Né? Mas, independente, se você me contratar ou não, a verdade eu sempre falo, tá? A questão é a seguinte. Você vai ter um custo de ser usuário. Uhum. Eu não tô falando do custo financeiro, que ele é... Porque ela é menor que tudo isso que eu citei anteriormente. Né? Uhum. O custo de ser um usuário é muito baixo. Financeiro. Financeiramente é baixo. Para a sua saúde, não. Aí vai depender do grau de abuso. Mas não existe nenhum... Ó, tá... Falou de hormônio, o braço dele já está crestado. Fiz o bíceps aqui, ó, para ele avaliando também, né? Filma aqui, Gui. Não é tão ruim assim. Pra, não, na medida que eu for falando, não, né? Pegando a pulseira, ele avaliando. Aqui tem treino de bíceps, pô. Porra. Aqui tem. Que bícepsão da porra. Cara, debochado. Fala, debochado. Não, mas não é ruim, não. É ruim, não. Não é ruim, não. Sério mesmo. E aí? Então, assim, amigo, não tem uso seguro.
Hormônios, esteroides, não há uso seguro. Agora, vamos separar os pontos aqui. Usuário de bomba não tem uso seguro. Aí você está falando, por exemplo, de um homem que ele quer repor hormônio da testosterona, por exemplo. Reposições. Ele precisa, ele já não produz tanta testosterona e tal, ele precisa repor. Muito pelo contrário, vai ter mais saúde. Isso não sou eu que estou falando, não. E já são achados clínicos, sim, já sim. Achados de estudos que já dizem. Homens que repõem testosterona têm menos tendência, por exemplo. Você trata melhor diabetes, entendeu? Você vive melhor porque o homem vai ter maior libido, vai ter maior disposição, vai ter cognição melhorada, raciocínio melhor. Então, assim, ponto final, previne doenças. Previne doença até do coração, reposição de testosterona. Repor, ou seja, você não tem. Você está tomando uma dose de fora, aqui seu testículo já produziria, mas não produz mais por alguma razão. Talvez idade? A idade? É, mesmo. Sim, idade, hipogonadismo, quando a pessoa atrofia as gônadas, os testículos, de alguma maneira. Fim, isso tá. Aí. Aí tá explicado. Mulheres, e um cara menino igual aqui. Que mulheres, quer... vão repor testosterona, também tem vantagens. Tá. Ponto, final. Ah, não, mas o cara tá querendo tomar uma testosterona, tá querendo tomar um esteroide, pra ele quer meter o shape pro carnaval. É, isso vai. Não, parceiro, aí você vai ter. Aí a gente vai coletar muitos benefícios a curto prazo, de efeitos de dinâmica do medicamento mesmo. Quais são esses efeitos? Pô, você, primeiro, você vai ficar altamente autoconfiante. A primeira função. Então, ataca aqui também, né? Sim. Tipo, atacar não, mas atinge sim. A cabeça também. Inclusive, eu já me questionei várias vezes, conversei várias vezes com amigos, com a minha própria noiva, até que ponto os esteroides não me fizeram ter a personalidade que eu tenho. Ah, até que ponto moldou. Porque eu sou muito autoconfiante, eu falo da maneira mais forte e tal. Até que ponto também não me ajudou no sentido profissional. Entendi. Porque eu sempre, né, eu me senti mais autoconfiante depois dos esteroides, sim. Mas não fazendo apologia, porque, mas essa é a primeira sensação, a autoconfiança. Sim, a curto prazo ali. E a autoconfiança, que é um efeito do medicamento, de dinâmica do medicamento, por exemplo, você está lá com um idoso lá, pô, o cara está com sinal de depressão, está com testosterona baixa, ele toma o esteroide, ele vai se sentir mais autoconfiante, ele levanta. Os sinais da depressão, que são muito parecidos com depressão, perdão, são semelhantes à falta de testosterona. Então, é um tratamento, então o cara fica muito autoconfiante. E a sensação de autoconfiança dá o que para você? Autoestima, você se sente mais bonito, você se sente mais capaz, né? Você fica mais viril, você fica mais libidinoso. Então essa sensação é viciante, cara, entendeu? O cara tem uma dependência psicológica daquela parada. Aí você começou a usar e tudo mais, no início é maravilhoso. Como é que é a farmacologia que eu já te falei? No princípio tudo é uma maravilha. Depois vem a desgraça. Entendeu? Eu aprendi isso hoje. Invariavelmente, a algum ponto, qualquer uso de esteroides anabolizantes em doses maiores do que de reposição vão te cobrar algum preço. Contudo, o cara ele não tem freio. Se ele atingir um físico hoje X, amanhã ele quer 2X. Amanhã ele quer 3X, porque a vigorexia é assim, você nunca quer parar de evoluir, de crescer. Vigorexia que chama? Vigorexia. É mania de... Não, você sempre se enxerga pequeno. Ah, tá, entendi. Eu tô pequeno. Precisa crescer mais. Então você vai, soma uma segunda substância, daqui a pouco você aumenta a segunda substância, aí você vai dessa maneira. Então, invariavelmente, você vai ter um preço. E, assim, ainda nós não passamos por isso, mas certamente no futuro nós vamos passar por uma epidemia de pacientes cardiopatas, certamente. Pelo uso e abuso de esteroides. Com certeza, isso aí vai. Essa geração. Você acha que vai ter uma geração de pessoas que, principalmente homens, que. Homens, vai. Vai sim. Mulheres não. Mulheres não. Não, mulher também usa, mas nem tanto, né? Não, mas mulher usa doses. Pra mulher já ficar com características de um atleta, por exemplo, com muito músculo e tal, ela não precisa usar muito. Ah, entendi. Então ela não tem os efeitos colaterais tão evidenciados. Então, os homens. Cardíacos, por exemplo, os efeitos nesse sentido. Então, será, a minha aposta vai ser uma epidemia de cardiopatas do público masculino, sim. Perfeito. Nossa, entendeu? Muito bom. Muito agora, bom. Não posso também mentir aqui que todo mundo vai morrer. Muito provável, se você for um usuário responsável, com devido acompanhamento, vai haver um controle de danos, você vai usar, sei lá, uma testosterona, que é o hormônio mais seguro de se usar, durante anos e anos e anos e anos a fio, sem ter problemas graves. Mas, como eu te falei, se você souber controlar os danos junto a médicos, junto à equipe e tudo mais, e não
entrar em comportamento obsessivo por somar doses e somar drogas. Que é muito difícil. Porque você subiu pra cá, você quer subir pro degrau. Vamos ver o comportamento do drogado, das drogas ilícitas? É uma dependência psicológica, cara. Uhum. Ele atinge ali um nível de costume com aquela quantidade, aí ele quer mais. Quer mais. É. Não é uma dependência química, mas é uma dependência psicológica. É. Entendeu? Então é basicamente isso. Perfeito. Sem nenhum tipo de hipocrisia, eu não aconselho ninguém. Se você chegasse no meu consultório, eu ia falar com você, cara. Primeiro, eu ia avaliar seu comportamento. Porra, o cara tá uma merda na dieta. Pô, o cara é um frango pra treinar, pô, um banana. Uhum. Que nós vamos fazer com esse sujeito? Vão construir nele um cara que treina de verdade. Um cara que vai fazer a dieta com mais continuidade, linearidade. Você vai evoluir fazendo isso. Vai evoluir. É lógico, você não vai evoluir como um usuário de esteroides. Uhum. Passado um tempo, se você tiver na cabeça de usar hormônio, ninguém, nem eu, nem Deus vai tirar da sua cabeça de tomar hormônio. Você vai tomar. Entendi. Só você converter mesmo. Mas se você converter, acho que Deus tira da sua cabeça. Eu sou universal. Só universal. E aí? Vai. Aí você vai usar comigo ou sem mim? Comigo ou sem amigo? Comigo ou sem amigo. Do mesmo jeito. Você vai procurar, enfim. Vai tomar suas vezes, como você quer dizer, se o cara que quer, ele vai correr atrás de ir por fora e vai. Vai achar. Vai. Não é difícil o cara achar. Não. Uhum. Vai achar. Vai achar. Perfeito. E vai tomar, e vai abusar, e vai ter efeito colateral. Enfim. A minha função na vida desse sujeito é controlar ele. Orientar, dar, passar o conhecimento, a consulta. Eu vou tentando controlar ele, sabe? Ó, filho. Não consegui contornar pra ele não usar, né? Eu quero crescer, não sei o quê. Eu rezo a missa pra ele todo. Ó, isso aqui é o problema que você pode, vai morrer assim, assado. Né? Você vai ter esterilidade, isso. Seu colesterol vai alternar, seu cabelo vai cair, você vai ficar careca mais cedo. Aí você pergunta, tá preparado, amigo, pra isso passar? Isso aí, ó, você tem que ter tanto pra investir em plano de saúde, você tem que ter tanto pra investir em médico, fica tanto pra investir lá na frente, exame. E aí, velho? Tem a grana? Vai querer pagar o vai preço? Vai buscar, Vai morrer mais cedo? Vai querer morrer mais cedo? E tal. Não é terror, não, é verdade, só que as verdades. Não, o que importa é o agora. Não, aí foi, acabou. Puxa. Mas cada um, moço, estoura de um lado a vida, repare. Agora, o que o usuário não pode fazer é estourar com hormônio, aí vai lá e estoura com a cachaça. Aí vai lá e estoura nas rave com as balas. Aí acabou, aí é morte, vai morrer cedo mesmo. Não tem coração que aguente isso, não. Perfeito. Ô, Jorge, e esse mesmo cara, né, trazendo já pro assunto de treino, esse mesmo cara, você falou que você vai regrar a alimentação dele, vai lutar para regrar a alimentação dele, linearidade, né? Gostei desse conceito, você falou, pra ele conseguir manter aquilo em questão cronológica, né? Isso. Linearidade. Isso vai ter que estar aliado ao treino. E trazendo para esse assunto de treino, é verdade que motivação boa mesmo é chifre? Não sei se você me contar isso. Olhou, ele viu a pergunta. É verdade? O que você fala sobre isso? Não, melhor motivação. Pé na bunda, chifre. Rejeição. Sentimento. Você falou sobre o sentimento de rejeição. O cara fica motivado pra treinar mais. Ah, sim. Ou a mulher, né? O cara. Sim, né? sim, porque aquilo dói. E a dor, invariavelmente, ela vai cobrar que você faça algo. Ou então você vai cair em depressão. A dor é um excelente sentimento que te modifica. Tá? Concordo, a dor é um sentimento. Ela te modifica. Mas é o caso. Aí, quando o sujeito tá em dor, o que ele vai fazer? Ele vai ter um compromisso com a nutrição, com o treinamento forçoso. Porque tá doendo pra caramba. Ele acabou de levar um chifre, porra. Porra, foi rejeitado, foi levar um pé na bunda. Sei lá, faliu. Tá doendo pra caralho nele, entendeu? Porra, ele vai ter que... Aí ele dedica, ele canaliza aquela dor num comportamento obsessivo de treino, de dieta, de abuso de hormônio. Também acontece. Acontece, né? A hora que o cara abusa. Ele vai canalizar naquilo ali, então sim, é o melhor. Porém, todo e qualquer comportamento obsessivo, em algum ponto, vai te cobrar um preço também, sabe? Uhum. Você fica tão obcecado por treinamento, por dieta, em alguma área da sua vida vai sofrer. Alguma coisa você vai deixar de lado pra... Sim, mas com certeza. Mas pra ser um ponto de partida, tá bom, né? Aí depois ele administra. Você pegou um sentimento totalmente horroroso, né? Pô, tomou um chifre. Porra. Fudeu. Aí você converteu aquele chifre em algo positivo, que legal. Sim. Mas a gente fala do chifre porque, ressalto, nas minhas redes sociais eu toco em temas que doem.
E chifre dói pra cacete, né? Então, é uma maneira de eu me expressar, de ficar chamativo, de todo mundo prestar atenção. Mas se eu chegar lá e falar assim, olha só a diferença. Eu chego lá e falo assim, vamos ver. Vamos canalizar o seu sentimento de dor, de rejeição, em treinamento e dieta. Aí, outra agora. Pega a porra da dor que você sentiu porque você levou um chifre, seu merda. Agora você vai treinar, entendeu? É outro cara. Concordo. Sabe? Concordo. E aí o idiota, o mimizento, o babaca, a criancinha, voltando na criança, não entende que isso é um linguajar, pô. É uma maneira de você se expressar. O que importa é eu comunicar, cara. Tem que comunicar, você tem que atingir o público. Aí você me perguntou como é que eu fazia estratégia do Instagram, das redes sociais. Comunicando, eu percebi que isso é uma comunicação fantástica. Uhum. Entendeu? É uma comunicação tão fantástica que quem não gosta dela, recebe. Pô, você viu o que esse cara falou? Você viu o que esse cara falou? Pô, esse cara é doido, hein, tal. O cara vai me criticar, a pessoa vai me criticar, mas ela tá falando de mim. Entendeu? Mas é uma maneira impactante de você chegar, é só isso mesmo. Perfeito, perfeito. Sobre treino ainda, quantos por cento você considera que é o cara que quer shapear? Trazendo esse exemplo, o cara que quer entrar no shape, quer ficar musculoso e tal, atlético. Quantos por cento é treino, quantos por cento é dieta? Essa pergunta é clássica, né? Fudeu. Ó, se você for inexperiente ainda, tá começando e tal, etc. A nutrição, ela vai ter uma... Digamos assim, ela vai tomar a frente da parada. Uhum. Porque você se alimentar melhor vai ser mais importante do que você avançar no treinamento. Porque o avanço no treinamento do iniciante, ele é genérico. Uhum. Sabe? O cara vai lá, faz 3 de 10 repetições na academia lá, faz 4 exercícios, vai embora, vai crescer. Se você treinar torto, ele vai crescer. Ele vai emagrecer. Porque ele está no início. Ele está no início. As adaptações fisiológicas do corpo dele ao treinamento são evidenciadas, são muito fortes. Entendi. O reflexo vai ser... Então, nesse aspecto do iniciante, a nutrição ela toma assim, uma evidência muito forte. Um percentual alto. Vou dizer para você que é 80%, ou 70%, ou 90%, mas não é algo em torno disso aí. Tá, tá. Foi ficando experiente, a coisa está funilando. Você já não tem resposta fisiológica evidenciada como tinha antes. Que nos primeiros iniciais 6 meses ali, você tem uma resposta muito evidenciada do seu corpo. Sim. A partir desse momento, a qualidade do treinamento vai tomar, digamos ali, a projeção maior do trabalho. Aí inverte a coisa, 70% vai ser o treinamento. Olha, interessante. Ou seja, se você não tiver o devido treinamento, você vai estagnar mesmo praticando nutrição adequada. Chega um ponto que se o cara não intensificar o treinamento, ficar fofo, o treino fofo, aí ele estagna. Ele vai ficar com shape fofo, enfim. Entendi. Fofo, fofinho. Vai ser eternamente aquele soft, sabe? Homem soft, sabe? E a mulher vai ficar com a bunda soft também. Fofinha, mole. Perfeito, assim. Perfeito. Perfeito. Trazendo para uma questão mais pessoal ainda sobre redes sociais, mas você compartilhou uma questão mais pessoal sua lá que eu quero abordar aqui. Você postou lá, óbvio que eu vou abordar aqui. Você postou nos seus stories um relato seu, vou resumir aqui, né? Mas dizendo que em 2020 você estava, entre aspas, tá? Infeliz, carregado de gente ruim e me fudendo para ter mais e mais renda. E embaixo desse relato, dessa frase, tinha algumas fotos do seu corpo, digamos assim, mais inchado, mais gordinho, gordo, né? Mais soft. Eu posso falar gordo, né? Você pode. Vai me cancelar. Você pode, você está no lugar de fala. E nos stories em sequência, né, você postou que de 2021 para cá, você acordou e percebeu que, entre aspas de novo, o nível de felicidade era o mesmo se eu ganhasse 15 ou 60 mil por mês. Uhum. Mas ganhando 60 mil, o psicológico estava fodido. E o corpo mais ainda. Fecha aspas. Fala pra gente sobre isso. E assim, a quem ou o que você estava se referindo quando você diz carregado de gente ruim, me fodendo. Tipo, sobre o que você estava falando aí, especificamente? Ó, como eu disse, criança, adolescente e até parte da vida adulta muito pobre. Então, eu tive contato com a renda boa. Como eu te falei, eu atendia de domingo a domingo. Atendia porque eu não teve volto. Um momento que você... Isso, eu só volto a atender assim se realmente houver uma necessidade muito forte. Ou seja, eu coloquei atividades relativas à renda como o protagonista da minha vida. O que importava era o dinheiro.
Isso serviu de aprendizado extremo para me transmitir esse aprendizado para o meu paciente. Então, naquele momento, o protagonismo era de grana. Então, a função do, da minha existência era produzir renda. Tá. Entendeu? Então, daí você vai escalando. Ah, ganha 10, ganha 20, ganha 20, ganha 30, ganha 30, 40, por 50, 60, 70, 80. Só que, eu afirmo isso com conhecimento de causa, cara. Falo porque vivi. Você não tem acréscimo de qualidade de vida se você ganha 30 mil ou você ganha 100 mil. Você não tem acréscimo de qualidade de vida. A não ser que você for burro de classe média ostentador, né? Que quer comprar um padrão que ele... Isso. Uhum. Um padrão de vida muito alto. Muito, sim. Mas se você for um bocó como eu, simples, que eu vivo de maneira simplória. Quem me conhece no meu núcleo duro de amizade sabe que eu sou extremo, eu vivo de maneira extremamente simples. Eu não preciso de muita coisa para viver. Eu preciso de minha academia, para treinar, minha dieta para fazer. E minha mulher, só. Preciso disso aí. Os cachorros, família, acabou. Não precisa de mais nada. Nada. Você quer dizer que chega um ponto que é mais não é diferencial. Não tem diferencial de bosta nenhuma. Só que, para eu ganhar aquela grana que eu ganhava, eu tinha que dedicar tantas horas às empresas que eu não tinha tempo para saber. Pô, mas que hora que eu caguei, mané? Pô, mas será que eu limpei a bunda? Parece que eu tô só brincando, mas não, é verdade. O cara não tem tempo para lavar a bunda dele, porra. Você acha que ele vai ter tempo de fazer dieta? Que ele vai ter tempo de treinar? Que ele vai ter tempo de ir no dermatologista? Num dentista? Sim. Meus dentes ficavam tudo, porra, descuidado. Não lembrava nem que eu ia no dentista. Minha dentista ficava brincando comigo, que eu não ia nunca no dentista. Então, assim, eu tinha uma zona de autocuidado muito distante de mim. Sim. Sabe? Então, essa é a explicação de renda. Então, quando eu fui reduzindo a minha agenda, eu fui ganhando qualidade de vida e isso fui refletindo no físico. O que eu quis falar naquele meu post? Uhum. É que à medida que eu dediquei a minha saúde, à medida que eu dediquei a minha qualidade de vida, o meu físico trouxe isso como reflexo. Isso que eu quis dizer com as imagens. Você vê que quanto mais eu dedicava horas ao meu autocuidado, mais meu físico evoluía. Não só. Aí, quando eu digo que eu estava carregado de pessoas que me sugavam, era verdade, que eu fui me circundando de pessoas que eu fui carregando, sabe? Não, eu te ajudo. Não, eu te ajudo. Quando eu vi, eu estava um penduricalho de gente. Sabe? Que, sobretudo, me chamavam de amigo e tudo mais. Mas que depois que eu cortei as benefícios, que eu cortei as vantagens, não sobrou nenhum. Aí você vê quem sobrou um total de zero. Zero, zero. Não sobrou ninguém que eu possa falar se sobrou. Remanescente dessa etapa. Dessa sabe? Época aí. Assim, falei isso totalmente. Não tô mandando direta pra ninguém, não. Se a carapuça servir, serviu. Foda-se. Não cultivo ódio deles, nem nada, sabe? Nós não temos uma relação odiosa, inclusive sou amigo de todos até hoje. Mas, curiosamente, nenhum está perto de mim mais. E sim, eu acredito fortemente, se você quiser evoluir, você vai ter que desprender de comportamentos, você vai ter que desprender de vícios autossabotadores e você vai ter que desprender de gente, entendeu? Mesmo que essas pessoas forem... De dedicação extrema, de carinho sua, tipo um grande amigo ou até mesmo um familiar. Pode ter até sua mãe. Se sua mãe tem uma relação tóxica com você, você tem que se libertar dela. Sua mãe te faz mal. Você pode ter contato, por exemplo, com a mãe narcisista e fudeu, vai ter que mandar a mãe embora. Graças a Deus, minha mãe é maravilhosa, é perfeita. Até hoje eu estou procurando defeito minha mãe. Mas não é meu caso. Mas se eu... Você não tem esse negócio de porque é parente, é santo, é pai, mãe, eu é santo. Eu quero que parente se foda por parente. Parem. Cara, é muito mais válida a relação que você tem ali, cultivada, né? Regada e tal, a boa convivência, a cumplicidade, do que parentesco de sangue. Eu tô me fudendo, parentesco de sangue. Mas confesso a você que minha família nunca foi um problema para mim. Por conta, foi uma. Me representaram uma ajuda. Agora, amizade... Perfeito. E é uma coisa normal, tá? Eu trato isso como algo comum da vida hoje. Eu já, né, vou nem falar que eu aceitei. Eu entendi que a vida é assim. Que você tem certa representatividade da vida das pessoas até o momento que você é útil. Depois que você largou de ser útil, você não vai ter a representatividade que você tinha antes. E tá tudo bem. Não tem nada de mal. Eu não passei a ser uma pessoa ruim para aquela outra pessoa e nem ela nem é ela ruim tem que mim. Passar a ser seu inimigo. Não, né? Nós somos amigos do mesmo jeito. Entendi. De boa, tranquilo. Algumas questões mudaram, mas não a ponto de... Não, a amizade continua, pô. Só que a gente não tem o mesmo vínculo que antes. Entendi. Não é só isso, ó. Isso é igual você disse, você aceitou que a vida é aceitei, assim. Tá tudo bem.
Tá tudo bem. E fica remoendo também. Se encontrar na rua, dá um abraço. Tá? Às vezes remoe, né? Minha cabeça, às vezes, vem aquele sentimento. Nós, seres humanos, nós temos a tendência de reviver sentimentos, às vezes, ruins, pensamentos ruins. Você não manda em pensamento. Pensamento aparece na sua cabeça. Né? Inclusive, agora eu vou falar que não pense numa pessoa que você não gosta. Você acabou de pensar. Uhum. Não tem como coordenar pensamentos. Pensamentos aparecem, enfim. Porém, eu tenho como coordenar o meu comportamento após esse pensamento, né? É, exatamente. Como você reage, né? É, como sei, é a reação não tem como. Eu tento esconder, tento transparecer, tento, às vezes, né, sei lá, vivenciar aquilo pra mim, não reclamo, não falo e tal. E tento esquecer, vou ser útil pra mim mesmo, pra outra pessoa, e acaba passando, sabe? Às vezes remoo mais, remoo menos, mas acontece. Perfeito, belíssimo relato. Meu amigo Jorge, tenho sua autorização para a gente passar para a interação com o público aqui? Ouvi o que eles perguntaram lá no Instagram, o que eles estão falando aqui. Quem manda é você, eu sou YouTube. Vamos aqui para as perguntas do Insta, deixando claro para o pessoal aí de casa, inclusive só repetir os pedidos. Clique no botão de like aí, no curtir aí do YouTube, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, tá, família? Vamos para a interação com o pessoal do Instagram aqui e deixando claro, essas perguntas do Insta eu só revelo quando a pessoa pede. É muito comum a pessoa falar e pedir para falar que é ela, né? Caso contrário, eu falo aqui normal. Por exemplo, aqui o Júnior Mota. Júnior Mota já foi convidado aqui do Parlatório, já esteve no Parlatório, triatleta. Oh, falou assim, fala um pouco sobre o uso de EPO para esportes de endurance. Falou isso aqui. Tá. Na verdade, EPO só é utilizado em endurance. EPO. Faça a mínima ideia do que se trata. EPO. Vamos pro leigo aqui. Traz não, pro leigo. Eu falo só pra leigo. Eu não ensino farmacologia pra profissional, não. Pô, perfeito. Muito bom. Tento ensinar. Eu até uso algum tecniquês, mas eu volto sempre pro leigo. É, por enquanto, né? Vai aparecer. É porque a tendência é formar. Ah, você falou lá no início. Sim. Formar. E esse EPO pra endurance? Então, EPO vem da sigla de eritropoetina. Eritropoetina é uma substância. Bioidêntica. O que é bioidêntica? É igual que você produz. Ela tá uma droga, porém você tem ela. Uhum. Igual, né? Do intestino que você citou aí. Isso, a mesma coisa. Você tá lá no seu corpo, entendeu? Uhum. Então a eritropoetina, o que ela faz? Ela aumenta a produção do sangue, propriamente dito, das células do sangue. Ou seja, o cara passa a ter mais sangue. Mais sangue? Nunca ouvi falar disso, velho. É células do sangue, né? A célula do sangue, aquela cor avermelhada, sim, sim, ela é caracterizada por uma célula chamada hemácia. Sim. Então o EPO aumenta a concentração de hemácia. Normalmente, nós temos uma média. Média, tá? Uma média. É, sei lá, 45 milhões de células por milímetro cúbico de sangue. Ou seja, cada milímetro cúbico de sangue tem 45 milhões de células lá de sangue. Lá. Pá. Uhum. Quando o cara toma EPO, ele não tem mais 45 milhões de células por minuto. Ele passa a ter 60 milhões. Ou seja, a concentração do sangue aumenta. Aí o cara, vamos lá, qual a vantagem que você que vai exercer? Posso chutar? Oxigênio? Isso, troca gasosa. Então ele vai ter mais troca gasosa. Essa é massa que vai lá no pulmão dele coletar oxigênio, fazer a troca, né? Liberar o CO2, né? Para você expelir aquilo pela baforação. Captar oxigênio da atmosfera, então você tem essa capacidade aumentada. Ou seja, vamos voltar para o leigo? Uhum. O cara parece que ele consegue captar mais oxigênio. Cara, seja, isso para um corredor deve isso, ser... Isso, o endurance, o corredor, o triatleta, o caso aí do Júnior. Ele é triatleta, então esse é o benefício. Qual que é o outro benefício? Como é uma substância bioidêntica, não cai no doping. Entendeu? O cara usa. Porque você já tem aquilo no seu corpo. Ah, tem aqui no corpo. A diferença é a quantidade. É. Óbvio, você vai ter a suspeita. Pô, se você tiver uma contagem dessas células acima dessa quantidade normal que eu estabeleci, uma média, né? Você pode ter até 5,2 milhões por, né, por milímetro do cubo de sangue. Aí você vai lá e tem acima disso aí, obviamente, você vai ter uma suspeita. Mas é só uma evidência. Então passa. Aí você tem nesse aspecto, essa é a vantagem, mas é uma droga cara, entendeu? E tem seus riscos, trombose, por exemplo, você concentra muito o sangue, você tem efeitos cardiovasculares gerais, né? Todas as doenças, isso aí, relata disso aí. E o que imita isso é pessoas que moram em grandes altitudes, o cara que mora no Chile, por exemplo, né?
como ele está... Alto das montanhas. Isso, o ar é mais rarefeito, tem menos oxigênio lá, tem menos ar, para ele entender. Então, naturalmente, sua medula óssea produz mais células sanguíneas para poder compensar a falta de oxigênio. Aí, esse cara, quando desce lá do Chile e vai competir aqui no Brasil, ele parece que ele tem muito. Parece que ele tem 3 pulmões, né? Então, basicamente é isso. Mas aí você pode imitar isso com alguma ação de alguns esteroides. Que alguns esteroides também aumentam a produção de células do sangue. Porém, o efeito é bem a longo prazo e cai no doping. Entendeu? Cai no doping. Aí já não é vantagem pro competir. Não é também porque o cara vai usar esteroide e vai ganhar peso. Caralho, que aula, viu? Que aula. O cara tem um nerd aqui da medicação, enfim. Droga com nós mesmo. Ó, fale um pouco da Fael Fit. A pessoa não pediu pra falar nada, eu tô. Tá. Vou deixar. Não pediu pra revelar, né? Não. Eu revelaria pra lá, pô, foda-se. Não, mas é esse que você. Se você souber quem é que quiser revelar. Ah, sei lá. Não sei. Mas vamos lá. Bem, a minha academia, na verdade, ela foi a realização de um sonho de criança. Eu queria ter uma academia para treinar. Eu queria treinar, desde porra. Desde quando seu avô te levou lá, eu né? queria treinar, caralho. Comprei a academia. Foi de jeito. Na pandemia, 2020, estourou. Pá, fechou. A academia tava 2 meses fechada na época. Uhum. Poxa, eu tinha um dinheiro guardado. Dessa época minha de obsessão por grana. Uhum. Tinha tudo na gaveta. A gaveta tinha as cuecas, debaixo tinha o dinheiro. Você não gosta de uma conta bancária, né, amigo? Não, mas nessa época, hoje eu já gosto. já gosto. Mas e aí, olhou tá a muito cheio atualmente, não, mas eu gosto. Não, eu vou te pedir um Pix emprestado. Esse não, eu ia fazer um Pix aqui pra você. Dia 30 de fevereiro eu te pago. É, nunca. Mas aqui, não, então, aí você viu que tava parado lá 2 meses. Tá parado, eu falei, vou arrancar esse dinheiro aqui que tá parado, vou colocar na academia, porra. Mas na época, o que aconteceu? Eu trabalhava numa academia onde os donos viram aquele áudio da pandemia e falaram, velho, vai trabalhar aqui, mas não. Eu, porra, tava 3 anos na academia já, pô. Me senti um pouco rejeitado. Falei, velho, os caras tá certo, se tem um CNPJ desse para defender, eu tenho meu CNPJ para defender, eu vou ficar na minha. Fui lá, falei, vou comprar uma academia. Toma. Eu ia fazer, liguei para um amigo meu. Ô, velho, ó, precisando de um contato aí, que nós vamos comprar os equipamentos e tal. Passa pra mim aí. Vou montar um estúdiozinho. Mentira, eu ia montar uma academia do caralho mesmo. Só que eu não ia revelar pra ele naquele momento que eu queria fazer surpresa pro comércio local. Aí ele falou comigo assim, ô, Jorge, você não quer comprar uma academia na minha mão, não? Ele era dono da academia que chamava, na época, Hora Fit. Hora Fitness. Fala o endereço pra galera saber. Era no Bela Vista. Era pra galera saber aí. Aí ele falou assim comigo. Véi, se você quiser comprar, você compra. Eu falei, quanto é que é? X? Eu falei, fiz o Pix pra ele. Como assim? Fiz o Pix, eu tinha um dinheiro na conta de investimento, né? Fiz o Pix, falei, vou gastar o dinheiro que tá aqui, né? Já declarei, vou declarar que eu comprei, né? Fiz o Pix, foi assim, foi uma conversa. Aí eu fiz o Pix, comprei a academia, no outro dia eu falei, ah, tá aqui assim, assado, me passou. Você é muito doido, bicho. Aí eu comprei a academia na mão dele, foi assim. Aí eu realizei meu sonho de ter uma academia. Chega a academia... Os equipamentos dele eu mandei tudo embora, troquei todos os equipamentos também, gastei mais dinheiro. No final das contas você gastou muito mais, né? É, eu dobrei o custo. Foi burro, mas emoção, né? Era o que você queria fazer também, mano. Eu também... Você mudou a identidade visual da mudei, aí tudo. Eu tive que entrar, né? Recentemente agora mudei pra Fael Fit, carregar. Eu tinha receio de carregar, colocar meu nome na academia. Por quê? Pra ficar vinculado ao meu nome, mas ia ser bobo. É, tipo, eu não queria me tratar de maneira assim, o megalomaníaco, colocou até o nome dele na academia. Ah, tá, sei. Esse cara eu não queria, que eu não queria, eu queria ficar outside. Tem gente que acha que esse P aqui é por causa Paulo. Do meu nome. Aí eu tenho que falar, não, porra. É o falatório. Mas eu entendi o que você tá falando. Eu não queria vincular a mim, porque realmente eu não queria. Mas, cara, foi uma jogada fantástica. Depois eu gostei muito, na hora que eu vi o Fael lá encaixadinho, eu falei assim, cara, ficou até bonitinho. Uma logozinha, né? Isso aqui é porque é um, 2 Fs, né? Um F em cima do outro. Um F em cima do outro, beleza. Sim. Aí, cara, foi dessa foi maneira. Foi pra cima, voou. Mas aí, tá satisfeito com rendimento, faturamento, Muitas vezes eu questionei, ah, mano, essa merda, velho, pôs essa merda dando lucro, mas eu era burro, empresário burro. Ah, porque eu nunca fui empresário. Como é você como gestor, exatamente? Burro. Como é que é um gestor? Era burro. Gestor Jorge. Burro. Aí, o que eu fiz? Eu entrei, comprei, bombou, porque meu nome vendeu na época. Encheu, lotou. Uhum. Ah, sou é foda mesmo.
Isso é, porra, só foda pra caralho. A academia tava cheia. Dinheiro entrando. Ah, porra. Rendimento alto. Sobrava uma quantidade muito boa. Falei, vou bombar nessa porra. Uhum. Aí, arrogância de merda, né? Serve só pra isso. Aí, do mesmo jeito que aumentou, caiu. Aí, caiu, cara. Falei, ah, puta que pariu. Vender essa merda, velho. Ah, vou vestir essa porra pra quê? Pra me ficar treinar? Vou fechar esse troço aqui, eu mesmo vou treinar daqui. Aí eu falei, ah, deu errado, eu vou treinar aqui sozinho. Manda todo mundo embora, essas porras, esses caras. Bota minhas músicas. Só me dá dor de cabeça. Bota minhas músicas aqui, vive eu aqui, foda-se. Aí eu cobro aqui 100 reais aqui de 10 pessoas, já pago aluguel, enfim. Pronto. Pronto, acabou. Pensei, assim, porra, vou fazer essa porra. Vou vender, vender essa porra. Mexer com isso mais não. Aí. Isso foi um pensamento, uma epifania, né? Uma loucura. Aí, falei, não, cara. O que eu tenho que fazer pra ganhar dinheiro, velho? Tava com 220 alunos. O que eu tenho que fazer? É uma bosta, né? Não, é pouco 220 alunos? Pouco. Cada um pagando ali 100, 120, como é que é? Não paga as contas. Não paga as contas. Que isso, bicho? Não paga, fica no 0-0. Aliás, não ganho. Entendi. Aí deu um custo variável ali, você já se fudeu, hein? Se fudeu, sim, você não pode ficar à mercê dessa variação. É, aí eu falei, fudeu, velho. Fudeu tudo. Fudeu. Porra, mas como é que eu vou fazer, velho? Tinha acabado de chegar em Indifit na cidade. A empresa se fudendo. E aí? Falei, ah, velho. Contratei um gerente. E falei, tá, já trabalhava pra mim. Eu passei pra gerente. Falei assim, velho, nós temos que ser diferentes. Nós não podemos ser iguais. Porque senão nós vamos ter que fechar essa porra. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar agora nossa academia com um serviço de ponta. Nós não vamos ter um maior espaço. Nunca. Nós não vamos conseguir competir em espaço, talvez em equipamentos, talvez em infraestrutura, mas nós vamos ter o melhor serviço. O cara vai chegar aqui, ele vai treinar adequadamente. Ninguém treina torto na minha academia. Os que treinam torto são os loucos. Tem sempre louco, né? Tem uma parcela ali de paciente psiquiátrico. Fora da curva. Aí você não... Mexe com eles não. Mexe não, deixa eles quietinhos lá, deixa treinando torto, é melhor. É melhor não. Mas é uma percentual pequena. Ninguém na minha academia treina torto. Aí eu falei, cara, nós vamos colocar essa proposta. Ninguém treina errado. E aqui, quem treinar, treina sério. Nós não mexemos com gente que não treina sério. E, obviamente, também tem aquela parcela de gente que não, que é lá de oba-oba. Mas a maioria, você entra, você percebe a diferença. Pô, mas os caras que treinam. Você percebe a diferença. Então, hoje, na época, tava meio que oba-oba. Tava meio que igual todo mundo. Aí eu falei, eu quero assim, cara, vamos assim. Aí nós começamos, 1, 2, 3, 4, 5 meses. Cara, com 4 a 5 meses, porra, começou a aumentar de aluno. A satisfação do cliente ficou grande, meu gerente ficou doido. Todo dia quase pedia demissão pra mim, aguentando trabalhar, porque trabalhava muito, sabe? Excelente profissional, excelente. Vai, manda um salve pro cara. Chama Dalton. Ele não é meu gerente mais, eu falei com ele, meu sonho era mandar ele embora. Que isso? É, mandar embora pra crescer, né? Senão ele ia ficar trabalhando pra mim se ali ter o resto da vida. Tá melhor agora? Tá bem melhor, pô. Tá bem melhor. Que bom, então. Ah, e ele te falou, porra, tá crescendo demais. E Tá crescendo. Aí contratando mais gente, etc. E fomos expandindo a ideia. Pô, tá bom, vamos expandir mais. Vamos melhorar. Pô, nós podemos melhorar tal coisa, tal. Vamos ensinar a treinar dessa maneira. Aí começamos a investir em software, começamos a investir, mas prioritariamente nossa missão é fazer o cara treinar corretamente. Não podemos deixar o cara treinar mal, porque se o cara treinar mal, ele não tem resultado. Se não tem resultado, sai da academia. É. E o dono de academia não perde o aluno que vai para outra academia, ele perde o aluno pro sofá. Entendi, entendeu? Entendi. Então eu já havia captado isso. Se eu perco pro sedentarismo, então não faz sentido eu fazer estratégias como os meus concorrentes. Eu tenho que fazer uma estratégia única para nós. E nossa missão é fazer todo mundo treinar corretamente. Entende? Certo? Tá cumprida essa missão, você entende? Cumprida demais. Resultado, a academia partiu de 200 e pouquinhos para mais que dobrar. Estamos em mais de 500 alunos. Caceta! Isso. Aí o que eu fiz também? Espaço bom lá, eu não conheço. Espertamente. Cara, nosso espaço é modesto. Mas tem tanto equipamento que os equipamentos tomam espaço. Sim. Mas eu prefiro ter mais equipamento porque as pessoas têm mais condição de treinar. Não, não ficar experimentando. Então nós mais que dobramos. Uhum. Isso eu estou falando, essa estratégia nós colocamos em prática quase 2 anos atrás, sabe? Uhum. E então um dos diferenciais foi trazer essa cultura. Nós temos cultura de treino. Nós lá não queremos número. Nós não eu não quero número. Inclusive a academia agora, vou até mandar um recado para todo mundo aí. Então uma academia agora que vai fechar. A Indifit vai fechar para virar Smart Fit. Um favor que me fazem, não vão para minha academia nessas 3 semanas. Não vão. Não cabe. Não cabe. Aí eu vou colocar o cara lá dentro. Aí fala, não, o cara é arrogante. Não é arrogância. Que o cara vai para a merda da minha academia, fica lá 3 semanas.
ocupando tudo quanto é equipamento, atrapalhando meus clientes cativos a treinar. Que quer treinar sério. Em função dos merda que vai vir de lá, que vai me largar. Que isso, vai, véio, me largar, ué. Vão me largar. Não é? Ele vai lá, treinar 3 semanas, voltar pra tua academia. Não vão, toda vez não vão. Fica lá nas suas academias. Não mexe com minha academia. Sabe por quê? Minha academia está lotada, não cabe em vocês. Fora que você, a tendência de ser frango pra caralho, chegar lá treinar errado, aí eu, né, meu, aí meus funcionários têm que chamar a atenção. Mas outra jogada que eu fiz, que eu lembrei aqui agora pra te falar, eu remunerei acima da média, meus funcionários. Os colaboradores recebem acima da média e trabalham abaixo da média. Nós temos uma carga horária de 6 horas, no máximo 6 horas, entendeu? E recebem muito acima do que receberiam trabalhando na prática 8. Do mercado normal. Isso, mas muito acima, nem compara. Então eu formo o profissional com essa pegada de técnica, de correção, né? De vínculo ao treino correto, né? Duro. Eu formo ele, mas eu não perco. Entende? O funcionário. Mas, obviamente, um dia eu vou ter que mandar ele embora, como eu mandei meu garoto. Até por ele crescer. Para ele crescer. Fala. Pô, e a ideia, que visão boa, viu? Todos os meus funcionários hoje, meus instrutores, eles serão destaque no mercado quando me largar. Enfim. Você não tem vaidade com isso? Nenhum. Aí vem o próximo, treino o próximo. Perfeito. Posso ficar bom e me ajudar a crescer, eu ajudar ele a crescer, ele vai me ajudar a crescer e nós dois vamos crescer juntos. Maravilha. Vamos aqui, vamos avançando aqui, tá? É uma dessas anônimas do Insta. 22 anos, 1,82m, 78 quilos. Pensando em consumir o suco pra ficar shapeado. Compensa? Eu acho que, tipo assim, a gente meio que já falou disso, né? De certa forma. 22 anos, 1,82m, 78 quilos. O cara tá magro, né? Ele tá abaixo do... Não, ele tá. A relação peso e altura tá bem, bem ruim. É. Ó, cara, vou ser bem sincero. Se esse cara tem expectativa de ficar muito forte, muito hipertrofiado, não tem condição de eu fazer isso de maneira natural. Enfim. Entendi. Aí ele vai ter que pagar o preço, igual eu expliquei aqui. Tudo que foi explicado aqui, perfeito. Não vale a pena entrar de novo pra explicar. Não, não vou mentir. Fica mentindo? Sonhe alto, você vai atingir. Não vai não, merda. Porque a gente não tem regra. Vai não. Pesa quanto? 70? 78 quilos. Não, o cara com 1,82. Ele é alto pra cara, ele é não, alto. Não, aí vai ter que pesar mais de 100 quilos. Ele vai ganhar 22 quilos naturalmente. O Viquinho vai ganhar uns 30 para ele ser grande. Perfeito. Tá muito alto. Outro aqui. Jorge, tá tendo muita mulher bonita na academia aqui do bairro. Meu Deus. Não consigo focar no treino. O que me aconselha? Pô, cortar o saco. Porque o cara quer que eu aconselhe ele. Meu, os caras alugam demais. Quer cortar o saco, porra. Ele perguntou isso mesmo. Tá aqui, ó. Corta o saco. Não consigo. Ô, irmão, corta o saco. Isso eu acho que possa ter a ver com esse tipo de pessoa que você falou, que fica caçando desculpinha pra, sabe, não seguir, igual você falou, linearidade. Você não falou na zoeira, na verdade, se tivesse mais mulher lá que atrai ele, ele devia treinar melhor. Pra ver que se... aí que ele ia... Ele ia pegar as mulheres, mano. Exato. Meu amigo, você fala com esse sujeito, se você for shapeado, ele vai parar só de olhar. Vai começar a partir pra ação. Aí você ganhou um cliente na File Fit. Ah, vamos ver se você vai pra lá. Não, mas ele, da academia que ele tá, acho que... Ele não vai querer trocar pra minha, não. Minha academia tem mais homens. Inibidores de apetite naturais que prometem queimar gordura. Realmente lixo. Funciona? Lixo. Vou nem esperar. Lixo. Joga tudo fora. Passa pra nada. Pronto, tá respondido. Essa aqui do Dr. João Lauro. Pediu pra falar também. Por que ele correu dos confrontos lá no fute funcional de mim, perdendo muito? Essa é a verdade. Doutor João Lauro. João Lauro? O caso do João é o seguinte. Tô querendo trazer ele aqui. João? João é gente boa, pô. De longe. Gente boa de meio de distante, sabe? Entendi. Não fico muito perto dele, não. O João é o seguinte, cara. É porque eu fico com dó. Fiquei com dó dele, sabe? Diz que você correu dele. Não, né? Fiquei com dó, pô. Fiquei com dó. Aí, porra... Né, ele tava meio triste na época, tava assim, meio tristonho, sabe ficar tristonho? E me pedindo ajuda, ô Jorge, me ajuda. Mas a ajuda que eu dei pra ele foi sair do futebol pra ver se ele destaca lá, porque... Isso que é fute funcional? É, um funcional que a gente tinha e jogava bola. Você já foi peladeiro? Eu gosto de jogar bola, não dá com peso agora, né? Mas eu sempre gostei de jogar bola.
jogar futebol e tal. Eu tenho um preconceito que o cara da maromba, o cara. Ele é zero futebol. Eu sempre tenho essa imagem que esse cara é zero futebol. Às vezes eu acho que são coisas que não se complementam. Não, o cara é ruim mesmo. Às vezes o cara é ruim. Mas eu te digo, eu voltei a jogar bola e tal. Nesse tempo que eu jogava com o João, né? E assim, eu conseguia jogar pelada normalmente, conseguia ter um destaque numa pelada normal, jogava bem, corria de boa. Uhum. Treinei pra aquilo, né? Treinei pra ter o condicionamento. Mas o que você fala não é preconceito, é um conceito. Se você tem 15 quilos a mais de massa muscular, que não serve pra absolutamente bosta nenhuma pra esportes que exijam endurance, você vai sofrer, ué. Ah, o cara de 70 quilos vai brigar com o de 100 na bola? Não, o de 70, enquanto o 70 deu 3, 4, 5 passos, o de 100 vai estar dando 1 ainda. Então, sim, tem as vantagens, né? Você vai ter uma dividida, você se dá melhor, etc. Mas, enfim. Mas questão de... Não, você perde, cara. Enfim, você perde. Você só perde. Perfeito. Agora, até um certo grau de hipertrofia ajuda. É só você ver o caso de... Porra, dos jogadores da Europa. São todos mais fortes. Eu ia falar do Hulk. Sim, mas o Hulk, ele é muito musculoso, sim. Ele é acima. Acima, né? De um jogador de futebol. É. Mas o Hulk, e ele tem um físico harmônico. O físico dele é bonito. Aí as pessoas confundem isso com muito músculo. Ele tem cintura, ele tem muita perna, ele tem muita bunda, ele tem ombros. Então o desenho do físico do cara parece que ele é forte. Os ventres musculares dele são bonitos. Tem abdômen e tudo mais. E ele é muito forte fisicamente. Mas se você colocar aí do lado de um bodybuilder, por exemplo, vai parecer uma criança. Entendi. Mesmo sendo nome de Hulk. Maravilha. Ele não tem muito músculo assim. Senão ele não aguentaria jogar aquela bola que ele joga e perder 7 quilos numa partida. Isso aconteceu, né? Foi 2,5, viu? Um trem assim. 2,5 quilos numa partida. Não, é mais, pô. Ele perde 6 quilos, perde. Que isso, velho? Perde. Impossível, velho. De boa. É desidratação. Tá, ele hiperidrata, é que ele não conta. É porque ele hiperidrata antes do jogo. Pra poder chegar no jogo, aí ele tem maior rendimento pela hiperidratação. E aí ele descarrega. Aí ele descarrega aquele excesso também. Entendi. Ele não tá falando que tem uns 3 quilos a mais de água ali, né? Ele não fala isso. Perfeito. Partindo aqui pra gente caminhar pro final, a interação com a galera do YouTube aqui, né? Ao vivo mesmo. Treinador Rodrigo Oliveira, Jorge é fera demais, falando aqui pra você. Top, Rodrigo. Essa interação do público, se você quiser ir respondendo a galera, à vontade. Vou falando aqui rapidamente. Esse Rodrigo aí, eu já foi meu paciente já. Boa. Quem não foi, né? Eu tô me tornando aqui. Tá. Graças a Deus, é bem difícil não encontrar. Rodrigo Bravin, psicólogo esportivo, falou assim, Lex Luthor é brabo. Esse aí é um psicólogo, cara. É um parceiro meu. Gente fina pra caramba. Beleza. Canal Motocar, tá aqui. O maluco é brabo. Profissional sensacional. Dil Ferreira manda um abraço. Mas esse é outro. Dil é meu paciente também. Sensacional também. Já tem um resultado bom também. Ó, o Rodrigo aqui de novo. Rodrigo Bravin de novo. Lex Luthor só tem dois estados. Obsessivo ou desinteressado. Ou é um ou é outro. Ele é psicólogo, é foda mexer com psicólogo, né? Ele é o seu psicólogo? Não, ele é psicólogo. Tá. Entendi. A esperança era o Whey fazer o efeito da Deca e Dura. Não fez, teve que tomar Deca e Dura. Ivan Souza Arruda, Ivanzinho. KKKKK, Jorge é doido demais, trabalhei 12 anos no balcão e lembro desses casos aí, ó. Ah, cara, né? Eu tenho experiência, tenho contato com o Luco. Manda um abraço pro cara, pô. O cara tá te acompanhando aqui. Abraço, velho. Ivanzinho. Bernardo Pereira Xavier. Bernardão aqui, ó. Jorge é foda, rachando de rir. Eu de sei você. Quem é. Bernardo Xavier. Eu sei quem é. Bernardo trabalhou na Coimbra? Isso. Tiago Andrade, fera, falando que você é fera. Ah, os comentários do YouTube? Isso aqui é no YouTube, pô. Ah, isso entendi. Aqui é ao vivo, é. A galera falando aqui agora. Por isso que eu tô falando pra você responder isso aí. Ah, tem como responder aqui, é mesmo. É, pô. Acho que teve um lapso aí, hein, que você não entendeu. Todo mundo tá aqui no ao vivo te vendo. Saulo FG falou, Jorge, lança uma barbona pra virar o Kratos. Ô, Saulo, eu não tenho barba, porra. Perdi minha barba.
Eu tinha barba. Como é que perde a barba? Não sei como é que eu perdi exatamente, não. Mas os folículos todos morreram. Eu ia chutar alguma coisa relacionada à bomba. Não, não tem nada a ver com hormônio, não. Isso eu aí ia não. chutar, velho. Não, é natural o cara chutar isso aqui. Não, depois não. Depois que você mesmo falou. Não, você pode até perder cabelo da cabeça, não pelo. Entendi. Pelo, corporal. Não, pelo você até pode aumentar em função de outras conversões. Só que a minha barba caiu. Pô, eu poderia sim ter a barba. Eu gostava muito. Minha barba era bem bonita. Aliás, eu gostava, né? Não vou falar que é bem bonito, mas eu gostava. Uhum. Pra você, o que importa é o que você pensa, né, pô? É, eu pensava que ela era bonita, né? O que for pensar o que os outros estão pensando, aí fodeu. É, não, eu pensava que ela era bonita, né? Mas enfim. Caiu, vou fazer o quê, porra? Ó, Saulo aqui, Saulo FG, por último. Confirmo que o Jorge falou sobre treinar bem na Fael Fit. Eu treinava na End e a questão de auxílio e de ajuda dos instrutores é muito melhor na sua academia. Valeu demais. Olha. Porra, mas se eu for concorrer com a End, se eu perder pra End, vou ganhar de quem? Que isso? Serviço horroroso. O cara fala mesmo. Ué, sou consumidor, fui lá, eu vi que é ruim por pra caralho. Por quê? O que você viu assim que desagradou? É na ruim, prática. Porra, é ruim, cara. Não é culpa dos funcionários, vou deixar bem claro. É um modelo de negócio horroroso. Modelo de negócio low cost, que é aquele modelo de academia onde é que você chega, que você paga a academia um ano e frequenta duas semanas para o cara ganhar dinheiro. Esse modelo é o low cost, né? Uhum. É o pior modelo que tem de assistência a treinamento. Porque é pensando só no número, É, o cara quer o número, vai se fuder o aluno. Foda-se o aluno, foda-se. Aí... Onde é que você acha que acontece aquelas presepadas que você vê na internet? Naquelas academias lá dos Estados Unidos, onde é que tem essa liberdade? Estados Unidos não tem nem instrutor, não. Os caras treinam torto, etc. As presepadas acontecem em academias low cost. Né? E aqueles memes que você está falando. E é onde é que você encontra o público mais mimado. Né? É a criança no corpo do adulto? É, não. Vou treinar duro, não. Dói. Dói, treinador. Nossa, é onde é que você encontra essa galera. Eu não estou falando que o público lá dessa específica academia é assim. Mas o serviço deles é muito ruim, ponto final. E não, vai continuar... Ganham, vão continuar ganhando dinheiro, top. Tomara que vão à falência, sabe? Não, eu torço pelo sucesso da falência deles, sabe? O sucesso da falência. Todo mundo, né? Eu torço pelo sucesso da falência, sabe? Mas enfim... Porque... Deixando claro que são declarações do meu convidado, viu, família? Não, eu sou consumidor, posso falir. Você teve lá, aí você tá falando. Eu fui lá, é ruim, mesmo. Não tô me referindo à equipe. Ah, não. A proposta de cima da parada é ruim, pô. Não tem assistência, ponto final. Enfim, é uma percepção minha do negócio. Eu vou nas academias. Eu tenho academia, mas eu vou nas outras pra ver como é que é. Aí o que é bom eu copio, o que é ruim eu critico. Lógico, eu sou burro. Vou copiar. O consumidor tá em todo direito de fazer, né? Eu sou consumidor, posso pagar diário e ir lá. Maravilha. E, enfim, Jorge, deixa eu te falar. Tem algum assunto, aliás, eu sei que tem muitos assuntos que a gente não conseguiu abordar aqui hoje, que acabam ficando, já deixa a brecha aberta para fazer um pré-convite aí, para você voltar aqui no parlatório, né? Ainda, quem sabe, esse semestre aí. Vamos ver, vamos marcar, vamos encaixando. Porque eu sei que tem assuntos que ficam para trás. É, um cara. Num eventual volta sua, a gente já vai poder direto abordar esses assuntos, entendeu? Assuntos específicos. Deixa anotado. Não, não seria necessário, de novo, falar sobre sua história, sua trajetória. Que aí eu já faço o convite pra galera. Quer saber da trajetória? Vai no episódio 56. Aham, melhor, claro. Melhor, entendeu? Jogando de um para outro. Cara, se tiver algum assunto que eu deixei de falar, que você quer... abordar aqui, te dar o espaço livre, né? Fica à vontade, pode falar. Não, eu acho que nós contemplamos tudo e, poxa, e o assunto que resta, como você falou, já deixando. Fica pra uma próxima oportunidade. Fazer uma ponte com essa próxima oportunidade. Tem uma pergunta recorrente que a gente faz aqui no parlatório, pra você vai ser muito fácil responder isso, mas não é porque é só você, não é porque é você que tá aqui, não. Todo convidado eu pergunto: como é que está o coração? E essa pergunta não é no sentido químico, biofísico, biológico. É como é que está o sentimento do coração do meu convidado. Já tive convidado aqui, por exemplo, que ficou totalmente desconfortável com essa pergunta. É, o cara não se sentiu à vontade de falar como é. Quem está ocupando o coração? Não podia falar, se ele falasse, né, cara? Certamente saía alguém do armário. Aí... Fudeu tudo. Deu tudo, cara. Estou apaixonado por um barbudo. Você já pensou? Eu quero até falar isso aí pra você. Fudeu. Não estou aqui para julgar. Eu estou para perguntar. Eu te pergunto, como é que tá seu coração hoje, cara? Tá bem frequentado? Quem que tá representando seu coração? Aí é a chance, né, de
Pô, mas fica fácil. Eu falo lá no Instagram todo dia. Isso que eu falei que é fácil. Ela podia vir só dar um salve, velho, pra galera. Não, vem cá, só dá um. Aqui. Vem cá, amor. Falou que ela tá cansada, ela quase dormindo. Ela, essa hora, já tá dormindo, tadinha. Onde é que ela aparece, será? Tá gente... É que na hora que ela chegar aqui, ela aparece. Seu espelho sou eu, filho. Eu te vejo, se você tiver alguma coisa, eu te falo. Você vai ter que baixar, não? Vai ter que baixar. Aí, ó, dá um oi aí. E faz, você... né, a média do ano aí com a pastora. Ah, cara, isso aí é fácil. Faz média todo dia. Não, média não, é real a parada. Não. Falar que eu puxo, e não, os é real. Vídeos? É real, porra. Nos vídeos da zoação com a mulher. Cara, hoje eu tô no meu período mais feliz da minha vida. Eu sou o homem mais realizado do mundo. Oh. Entendeu? Fala mais, fala mais. Fui, assim, agradeço demais a presença dela na minha vida. Agradeço a presença dos familiares dela na minha vida. Me somou muito, sabe? Enquanto pessoa. Eu estou extremamente realizado em todos os setores da minha vida, inclusive no setor sentimental, sabe? Eu tenho uma companheira. Amorístico. É isso, amorístico, né? Porque eu tenho uma companheira muito boa, sabe, cara? Companheira mesmo. Uma amiga, sabe? Então, assim, é difícil, cara, você achar, sabe? Uma parceria pra sua vida. A rapariga você vai achar os montes, mas parceiro vai dividir os problemas com você, né, etc, que vai dividir sua vida, que vai somar para sua vida, é muito difícil de achar. Não só isso, né, ter a vontade genuína de estar juntos, né, essas duas pessoas. Então eu e a Jossana é uma combinação, assim, de acontecimentos, uhum, quase impossível de se achar num casal. Eu nunca vi isso, de cumplicidade, de não brigar. Eu nunca briguei com essa mulher, velho. Nós não discutimos, não, nunca. Tipo, de amizade. A gente conversa muito, né? Então, é diálogo. É. Uhum. Então, às vezes, mesmo quando a gente discorda com alguma coisa, não tem discussão. Tem, não. Isso é sinal de maturidade, sabia? De maturidade. É, até, é. Não tem, assim. Então, assim, eu tô profundamente realizado na minha área sentimental. Em todas as minhas áreas eu sou realizado, cara. Tudo. Não tem nada. Você não que tem eu... do que reclamar. Nada. Nada, nada. Se eu for reclamar, eu cairia na mesma zona do chorão aqui, do menino. É. Né? Não, não tem nada. Mas, assim, como eu te falei, eu e essa mulher temos uma cumplicidade muito grande com o outro. São parceiros, sabe? Entendemos a função do relacionamento. Amadurecemos juntos, uma relação. É importante dizer isso, porque às vezes o casal ele não quer andar junto, cara. Um quer andar para um lado, quer andar para o outro. Aí fudeu, aí entrou egoísmo na parada, entendeu? Então, assim... É, a gente é grudado. Então, nós somos muito extremamente grudados. Vocês estão dispostos a crescerem juntos? Isso total, também, né? Total. Inclusive, minha sogra falou pra nós casar logo. Foi ela que falou. Vocês já estão, entre aspas, casados? Sim. Morando? Sim. Morando junto? Tá? Recentemente. Beleza. Semana passada. Semana passada, nós moramos. Eu vi você postando na casa nova, não sei o quê. Mas não, mas na casa. Mas a gente já ficava o dia inteiro junto. Eu na casa dos pais dela, ela na minha casa que eu tenho com a minha mãe, entendeu, velho? Mas, repito, eu e o Jossana é um acontecimento muito difícil, velho. Muito difícil de acontecer isso. Eu tô com inveja de você, eu quero viver isso na minha vida também. Então, eu aconselho. Isso é, né, Gui? Gui sabe. Um homem que não passa... Gui sabe meu sofrimento. Uma pessoa que não passa pela experiência que eu passei é um homem completo, cara. Ó. Que eu tô passando é um homem completo. Você se sentir totalmente, assim... Pô, velho, espelhado outra pessoa. Correspondido? Isso. Pô, correspondido. Tudo de bom, velho. Tudo de bom, né? Porra! Que massa, velho. Você foi melhor demais. Pra falar que já passou aqui. Não, aqui velho, você garantiu aí a média de uma década aí, ó. Já tá feito, tá bom demais. Mas o dia que você sentir, você encontra... Vou usar... E fala isso comigo, você vai saber. Vou usar a frase de um meu sogro, que falou pra Jossana. O sogro é homem, sabe? Meu sogro falou... Ah, que conhece? Ah, tá. Aí meu sogro falou assim, com a Jossana, falou assim, ah, não vou casar não, não sei o quê. Aí meu sogro falou com ela, é porque você ainda não encontrou o cara certo. Toma. Encontrou. Aí. E curiosamente nós temos uma relação maravilhosa, meu sogro, com eu e minha sogra. Não, todo mundo, cara. Quando eu te falo que o Jossana foi um acontecimento único, porque nós, nossa relação, nossas famílias se abraçaram, velho. Foi um negócio muito louco, velho. Sabe, é muito difícil a família dar todo mundo certo. Oi, eu disse que Jossana é a pior da casa dela. Ah, eu até concordo com que poderia ser. Mas, nossa, velho. O resto da galera é de boa. Não, velho. Ixi, velho. Tô lembrando de muita gente boa. Então, assim, é muito difícil bom. Você passar por isso, amigo. Talvez você passe a sua vida todinha sem sentir isso, mas...
Para, cara, você tem que falar que eu vou conseguir. Eu vou te motivar pra uma merda de uma coisa que talvez você não vai nem alcançar, porra. Tem que mandar real. É, talvez você vai gostar muito de uma pessoa, ela vai te amar, você vai amar, mas talvez, por exemplo, as famílias não darão certo. Isso pode acontecer, Talvez você vai amá-la e talvez, né, vocês vão brigar demais, entendeu? Por isso que eu te falo que aqui é único. Mas tomara que você sinta isso, eu torço por você. Família, esse foi o episódio 56 do Parlatório Podcast, aventura de numa 56ª aventura do Parlatório, com a fera Jorge Fael, nutricionista, farmacêutico e agora educador físico. Ah, né? Ainda faltou essa pauta aí também. E atleta. E atleta, tanto que na chamada eu coloquei o bracinho assim, ó. Um emoji de um bracinho assim. O homem é o bíceps. É, o bíceps. É. Bodybuilder também. Cara, falando mais uma vez, reiterando, galera. Ficaram assuntos pendentes que a gente vai tratar numa segunda oportunidade aqui. Beleza? Sem falta, já tá pré-convidado aí. Coitado, a Josué vai dormir de novo aqui numa outra oportunidade. Vai sentir sono de novo. Ela gosta, porra. Mas, falando brincando, mas na real, muito boa experiência. Pra mim, creio que tenha sido. Para os nossos Parla Lovers, né? Quem segue o Parlatório é um Parla Lover. Você é cheio do jargão, você é esperto. Creio que para eles tenha sido ótimo também. Então, Jorge, mais uma vez, brigadão pela sua presença, viu? Eu que te agradeço, amigo. Será um prazer retornar. Show. Para encerrar, como eu sou flamenguista, né? Eu faço vapo-vapo. Olha aí, Guião. Vapo-vapo. Vapo-vapo. Olha aí, ele é flamenguista também. Não, eu não sou flamenguista.